Todo mundo. Vou começar compondo a mesa dessa audiência com o doutor Edmundo Antônio Dias Neto Júnior, procurador de da República de Minas Gerais. Evandro França de Paula, integrante do Quilombo Família Sanhudo. Ana Cláudia da Silva Alexandre, defensora pública do Estado de Minas Gerais. Robson de Oliveira Barbosa, membro do Fórum de Atingidos e Atingidas pelo Crime da Vale. Matheus de Mendonça Gonçalves Leite, professor da PUC e também advogado da Ningolo, Federação Quilombola. Marco Antônio Moreira Cardoso, advogado popular e diretor da Associação Quilombola em defesa da Serra dos Três Irmãos da Comunidade de Sanhudo. E o Calahand de Melo, de Defesa Ambiental e Social. Quem? Não está a computada, mas eu chamo aqui agora. Alexandre Gonçalves, integrante da Comissão Pastoral da Terra. Pede para Boa. Eu queria convidar as pessoas que vieram assistir à audiência para tomarem assento aqui nessas cadeiras de da frente, aqui, para a gente poder, até o limite da capacidade, claro, para a gente poder. Criar mais proximidade, né? <laughs> então essa reunião, ela se destina a debater questões territoriais e acesso a direitos e garantias, bem como discutir estratégias e diretrizes de salvaguarda do quilombo Família Sanhudo, localizado na comunidade do Tejuco em Brumadinho, e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Muito bem. Olá, Tá, Tome seu assento aí. Vou pedir para pegar. Senta, quer sentar aqui? Não, faz aqui. Senta aqui. Tem que fazer. senta aqui. É. A comunicação. boa, boa, boa. Espera todos se acomodarem. Bem-vindas, bem-vindos. E querida boa Cabe ainda mais um pouquinho de gente, se vocês quiserem, fique à vontade, viu, gente? Comunidade é sempre muito bem-vinda. Vamos dar início, então, à nossa audiência pública. Queria dar as boas-vindas a todas as pessoas, principalmente aquelas que vieram é, do Tejuco, né, de Brumadinho, da família Sanhudo, para mais essa audiência pública. Parabenizar vocês pela recente certificação pela Fundação Cultural Palmares, enquanto comunidade quilombola mais um quilombo auto reconhecido em Minas Gerais, é motivo de muita alegria, o resgate da história, o resgate das raízes da comunidade que precisam ser respeitadas. Lembrando que a nossa última audiência pública aconteceu em abril de 2023. Naquele momento a comunidade toda muito engajada, ainda não tinha feito o auto reconhecimento enquanto comunidade quilombola. Então essa Nova audiência agora traz uma nova perspectiva para o nosso debate, para as nossas discussões. Né? E vão se somando às lutas que a gente tem feito junto a vocês do Tejuco lutas desde reconhecimento da festa cultural de Nossa Senhora das Mercês, que foi aprovada aqui na Assembleia Legislativa. Reconhecimento dos direitos quilombolas e também reconhecimento da necessidade de reparação de direitos dessa comunidade que tem sido tão impactada tão impactada pela mineração, pelas mineradoras. Eu tive a oportunidade de rodar até com vocês ali no Tejuco e ver como que a situação dramática de vocês, das famílias, tem se arrastado por tanto tempo. Cumprimento toda a mesa, agradeço muito a presença das autoridades, doutora Edmundo, doutora Ana Cláudia, professor Matheus, Alexandre, Evandro, Marco Antônio, Calahan, o Robson. Sejam todos muito bem-vindos e agradeço a presença. Vamos dar início então à nossa audiência pública. Queria primeiro que a gente comentasse um pouco. O auto-reconhecimento da comunidade enquanto comunidade quilombola. Para isso, eu passo para abrir aqui os caminhos dessa audiência a palavra para o Vandeco. Tudo bem. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer é, a deputada Bela né, por abrir esse espaço aqui para a gente. Agradecer toda a mesa, cumprimentar todos que aqui estão. Bom, é, como você bem disse, né, deputada, já, eu acho que só sua fala aí, eu acho que já deu para aqueles né, que estão fora daqui, entender né, qual é o nosso objetivo né, e qual é o nosso intuito hoje. Mas é, é, o que, que acontece? É, a gente está passando por uma, uma, uma falta de respeito, deputada, é tão, tão grande dentro da nossa comunidade, por parte da Vale, né? porque a Vale hoje ela tá, é ela que fala a quantidade de água que a comunidade tem que usar. Né? Então, é, é para ver o que que o Ministério Público, né, quanto o Ministério Público... Fez né, assinando esse TAC com a nossa comunidade, dando direito. Né, quer dizer, ele não deu direito, né, segundo a fala dele, para a nossa comunidade, mas deu direito para uma mineradora né, assassina, que matou mais de 272 pessoas e continua matando, e deu direito para essa empresa né, é, liderar praticamente uma comunidade, onde todo mundo também sabe que é uma comunidade rica em minério então é, a gente hoje vem pedir o apelo né, e talvez até o socorro devido a, a, a falta de respeito da própria empresa né, com a comunidade hoje é, até a nossa até o nosso abastecimento hoje deputada ele é vigiado 24 horas pela empresa é, eles fizeram questão de colocar até olho vivo né e um registro automático que eles mesmos regula a quantidade. Então é, aí a senhora imagina nós que vive no meio de tanta mineração, né, de tanta mineração, é predatória, né, que não, não respeita ninguém, é, não senta para conversar com a população. É, então aí a gente fica, fica, perguntando, né, a maioria fica pensando porque né, ou porquê que o Ministério Público tomou essa decisão mesmo sabendo né, tudo o que a comunidade está passando é, a gente fica sabe é, um pouco é, como que eu posso dizer a palavra não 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 é indignado mas é uma palavra mais sabe mais forte que eu não quero usar é porque nós temos uma comunidade com 3 mil moradores e segundo a fala do promotor Dr. Lucas Trindade ele falou sim que ele não poderia e tem relatado que ele não poderia dar esse direito para nós né que ele não poderia fazer isso aí a gente é, é, em diálogo com a, com a comunidade tentamos entender o porquê que ele fez isso com nós que tem três mil moradores que tem duas associações uma liderança né? inclusive dela uma associação quilombola e e cogo feijão que praticamente né, está praticamente virou um cemitério né eles deu direito e a vale foi lá e fez um trabalho excelente de abastecimento de água aí fica a pergunta por que não não quero tirar esse direito da, do qual feijão, tá? que senão vai achar, que, dependendo da minha fala, que o calco feijão não merece. Não, merece até muito mais do que está lá. Mas o, o, que fica, o que fica na nossa cabeça é o seguinte. Por que, que a gente tem né, tudo já organizado? Né? A gente tem duas associações, temos uma liderança, temos é, pessoas né, para a gente acariar. Fundos para cuidar da nossa água, que não é uma água contaminada né, a ponto de, de, de gastar né, vários e vários recursos. É uma contaminação praticamente que a gente. A comunidade né, viveu três, três décadas, ou, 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 ou quase 300 anos, e, e você nunca viu um relato na, na Secretaria de Saúde alegando que aquela pessoa né, da nossa comunidade ou da comunidade ao redor. Procurou o SUS ou qualquer uma coisa devido a essa água. Aí é, é, o que, que acontece? A Vale chega, faz o que faz, né? entope toda a nossa rede, todo o nosso abastecimento, acaba com tudo, destrói tudo. Aí é, é tipo assim, eu, eu acho que o Ministério Público queria que a gente fizesse assim, doutor, deputado. Ó, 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 vale, desculpa pelo que vocês fizeram. É nós que temos que pedir desculpa à Vale. Porque a partir do momento que nós começamos a, a procurar os direitos né, que nos cabem, aí eu acho que o, o Ministério Público se sentiu ofendido, né, porque eu acho que ele queria que a gente pedisse é, é, o perdão ou desculpa a vale porque ela fez com a gente. Porque até então, se, se tudo que a gente... É, é, eu acho que o Ministério Público né, já tem um, Acho que a própria sigla já fala, Ministério Público. Né, eu, aí eu não sei até onde que é público. Né, se é público para a população ou se é público para as empresas predatórias, né? Porque fica muito difícil da gente entender pelo pelo o contexto de tudo que está fazendo com a nossa comunidade, né? Aceitar a dar o direito a uma empresa mineradora a cuidar de né da água da comunidade que eu nunca vi é, e, e a, a, o que mais me deixa mais indignado é que em todas é, reuniões, deputada. Ele alegava que é, é, que tem quem tem o direito de cuidar da água é só a copasa, é só a copasa, é só a copasa. Mas aí ele ele volta atrás na sua própria palavra, né? Porque se, se é a copasa que cuida da água, o que, é que a Vale está fazendo lá dentro da comunidade? Não, dá, é, é, não sabe? A fala dele não condiz, né, com que ele é, é, com que está acontecendo agora com a comunidade. Aí a comunidade hoje está é, é, sofrendo aí hoje, hoje se quiser, pode pegar o relato do, do SUS. Que aí vocês vão ver a quantidade de pessoas que está procurando o SUS devido a essa falta de água e essa poeira que está assombrando a comunidade. Então, deputado, eu gostaria só de, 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 de frisar aqui o seguinte: eu gostaria se, se a gente pudesse sair daqui. Né, com um encaminhamento para que a gente é, é, porque eu estou observando aqui os comprometentes né, que, que assinaram o TAC eu não estou vendo nenhum deles só estou vendo o, o doutor ali mas o, os restantes mesmo não vieram né? então é, eu queria eu queria falar essa fala e mostrar é, esse esse vídeo que vai passar agora ali para eles entender né, o porquê que eles tomou, tomaram essa decisão, mesmo com vários documentos alegando que a comunidade tem condições de auto-se sustentar, é, ele, mesmo assim, ele nos tomou é, esse direito nosso. Contamos com a Edas, né que, que sempre nos apoiou também lá nesse ponto, inclusive, inclusivemente depois gostaria de passar a fala para o Callahan, até para que ele possa é, expressar né, é tudo que, que aconteceu após esse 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 não sei se é acidente, não sei nem como é que eu trato, né? Porque se dependendo do que a gente fala aqui o Ministério Público já me cobra, né? Porque que né, a comunidade está se defendendo. Mas eu gostaria se se tiver, se for possível a gente passar um slide ali só para vocês entenderem mais ou menos o que é que a comunidade está passando porque o Ministério Público deu direito para a empresa. Vamos lá, a gente, pode passar? Isso, passa as fotos, primeiro, fazer a favor. Se vocês puderem olhar para lá. Bom, aquele ali, ó, a empreiteira da Vale, né, que chegou sem, sem comunicar ninguém e fez o que fez em 2020 e, e 2020 na nossa água. Quer dizer, por que que. Bom, espera, por que, que antes deles fazer isso, e a gente já estava já se organizado, viu, ó, ó, deputada? Nós já estávamos já, já organizado com a Vale. O porquê que eles tomaram essa decisão sem procurar a comunidade para entender o, qual era o tipo de trabalho que eles iam fazer? Outra coisa é esse reservatório. Esse reservatório, o Callahan tem anotado é, ali, esse reservatório, se não me falha a memória, é 700 mil metros cúbicos, É isso, né? Pois é, 700 mil metros cúbicos de água que cabia aí dentro desse reservatório. É, volta lá fazer um favor no reservatório. Olha para vocês verem esse reservatório hoje, como que está. Aí eu falo para vocês: sabe por que, que está assim? Volta lá. Isso, obrigado. Porque essa, essa estrada que foi criada em 2004, mais ou menos, que a Vale fez para comprar minério da outra mineradora, ela simplesmente ela criou uma, uma canaleta. Que joga todo o rejeito da estrada para dentro do nosso reservatório. Então, por isso que hoje não cabe nem nenhum um metro de água. Aí eu pergunto: é a comunidade que tem que pagar todo todo esse. É, é, não dá para entender, sabe, a lógica. Porque é tipo assim, a gente não pode correr atrás dos nossos direitos, a gente tem que pedir perdão para aquelas pessoas que nos machucou. Né? Que aí é a hora que a gente depende do órgão público, do Ministério Público, né? que a própria palavra já fala, é público. Que você vai na esperança né, de, de, de resolver o problema, a gente volta com mais problemas do Ministério Público. Pode passar fazendo favor, volta é isso. Mais, aí, o deputada, pergunta-se a respeito com a população. Nesse dia, isso, aquela lei é peneira das mineradoras que atuam dentro da comunidade do Tejuco e tem uma estrada separada, separada do Tejuco, só porque ela é de terra eles não usam. Né? Prefere passar por dentro da comunidade, causando isso aí que vocês causam. E nesse dia, se tivesse um senhor que fica sentado ali todo santo dia, ele tinha, tinha morrido. Que nesse dia eles quebraram esse poste, a comunidade só foi voltar energia quase lá para as 11 horas da noite. Pode, pode seguir fazendo um favor. Esse aí é o impacto que é também que você não pode falar também não, porque eu fui falar. Olha para você ver como é que é esquisito. Nós estamos há 300 anos focado aí. Se não me falha a memória, essa lei de você não poder construir próximo de nascente, próximo do coque não sei se foi em 90 e 80 mais ou menos, né? Aí você vai, vai é, atrás da, da mineradora que causou isso aí? Não, você está errado, que você construiu isso. Falei aqui. Mas você tem a lei do seu, do seu lado. Olha para mim que dia que foi regularizado isso. Porque isso aqui está mais antigo do que. Então, na época, não existia isso. Aí vocês criam uma lei agora, então, então quer dizer que todo mundo agora que tem, que lá realmente todo mundo vira na beira, é, mora na beira de cogo, vocês vão tirar eles do cobre e vai para onde? Aí eles calam a boca e não fala nada, porque falou que vai mexer no bolso desse e eles não querem. Né? Aí é nós que temos que se virar. Pode passar, fazendo um favor. A obra da Vale da doutora, eu vou chegar lá. Esse rapaz estava indo para a sua casa. Devido à falta de respeito da Vale em sinalizar a via onde ela estava fazendo a doutora, esse rapaz caiu indo para casa à noite, porque não estava enxergando e tinha chovido e ela não tinha tirado o rejeito dela né, da, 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 da rua, onde ela fez o impacto. Esse rapaz se acidentou e machucou. Aí eu pergunto. Se o Ministério Público está né, dando tanto, tanto, tanto respeito assim, para a Vale, por que o Ministério Público não foi atrás desse rapaz para entender né, que tem uma família para zelar, para tratar? Não estava dependendo da Vale, estava dependendo do seu próprio esforço, por que o Ministério Público também não foi atrás desse rapaz para saber como é que estava a situação dele? Ou a vale, a própria Vale. Aí olha, olha a nossa situação, doutora é, é, oh, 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 deputada. Isso é todo santo dia. Isso é todo santo dia, é 24 horas. É 24 horas. Aí eu pergunto, para quem mora dentro de Belo Horizonte, tudo bem pagar Copasa. Sabe, tudo bem. Agora, será que o Ministério Público pensou quem vive no lugar desse aí? Cercado de mineradora. Como? É, eu não sei como nem, nem expressar, porque, tipo assim... A não ser que eles querem que a gente vira porcos, né? Limpou de manhã, vira as costas e deixa. Mas não, isso aí é 24 horas. Limpa daqui uma hora, daqui outra hora tem que limpar de novo e daqui outra hora e assim sucessivamente até Deus abençoar que, é, que eles param, que é no domingo. É, quanto a eu falar a respeito do nosso tratamento de água, Doutora, o tanto que a gente pode usar, a gente ainda tinha isso aí ainda ó, que fechava o registro, né? Deixava a comunidade toda louca por causa de falta de água. Né? O Vandeco aqui, que é o, né, que pegou. Esse profissional é da Vale. É empreiteiro da Vale. Era o responsável né, que ficava pela. Ele água. abre e fecha o registro controlando a água que chega para a comunidade. Sim. Na caixa d'água. Isso. Aí o que acontece? Aí, aí tem duas caixas d'água que foi pedidas exclusivamente para essa rua, que é a rua Januário e a Francisco do Prado é que de forma alguma a água descia por lá, né, se, se, se viesse na, na tubulação normal. Então a gente pediu né, que criasse essa rede, de, essa tubulação, essa, essas duas caixas d'água para sustentar essas duas, essas duas ruas. Hoje, devido a um projeto também que a comunidade não participou, não sabe, porque lá, lá, lá no Tejuca agora é Ministério Público, tá? É, chega lá e fala que manda e pronto acabou o papo. E nós temos que engolir. E tudo que você vai falar com a Vale vai estar ali também, até no, eu fiz questão de tirar os prints, que você vai, vai conversar com a Vale, ela aqui, ó só se for por ordem judicial. Então é para vocês verem como é que a gente está vivendo a nossa comunidade, que nem, a, nem atrás dos nossos próprios direitos a gente pode correr atrás. Prossiga, fazendo um favor. A nossa rede, precisa para a senhora entender, deputada, é, que já tem bastante anos que ela está. Ela está dessa forma até hoje. Até hoje ela está dessa forma aí que vocês estão vendo. Então, aí a Vale fala que está levando água potável para a comunidade. Aquilo ali, para quem conhece, será que dá para falar que a água chega para nós potável? E outra, deputada, a gente pediu, sentou, conversou com a Vale, conversou com o Ministério Público. O Ministério Público deixou isso em aberto, está relatado também. Que a Vale deveria fazer toda a troca de toda a rede da comunidade e que até hoje, né, que já lá vai para quase cinco anos, né, quatro anos já se passaram, que até hoje não fizeram nada. Então, tem quatro anos que a, que a comunidade está tomando água, para mim, contaminada, mesmo que ela venha via caminhão-pipa, mas para nós ainda é contaminada, porque onde tem tubo de ferro? Todo mundo que, que mexe com, com parte hídrica aí vai entender muito bem o que, é que eu estou falando. Esses resíduos que ficam, para ele sair é só se arrancar a tubulação e fazer a limpeza. E a vale não fez. Pode passar, por favor. Aí, ó, daí dá para vocês verem como é que está depois que a gente tirou o resíduo e olha como é que ele fica por dentro ainda. Mesmo a gente tirando e fazendo a manutenção. Nós fazemos isso. Aí eu pergunto: se, se o Ministério Público falou que a Vale... Ia fazer a troca da, da tubulação, por que, que a Vale veio como uma ligação de água, sem a, sem a autorização da, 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 da comunidade, e veio né, fazendo a sua obra que ela achou que era viável, que, né, que acha que é viável para a comunidade, e não fez a troca de, de, da rede, que era, o, que era o mais principal que a gente está precisando. Pode passar, por gentileza. Ah, essa foto, quando diz tudo, sabe, ô doutor, é onde que. É, a gente tem que ter muito cuidado para falar até dessa foto, porque a partir do momento que você está vendo, está vendo aquilo acontecer, né, não, não tem lógica você é, é, questionar, né? Não tem lógica você não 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 optar pelo certo. Não, não, não sabe? A gente não se sabe o porquê ela não optou pelo certo. Ela teve lá, visitou lá o nosso local. Mostrei ela, conversamos com ela, doutora Carolina, isso aí é que a senhora está vendo. Levei ela nas nascentes. Isso. Levei ela nas nascentes, Quer dizer, quando ela saiu de lá, a gente sabe. Achou, agora vai. Aí a gente né, decepciona mais uma vez. Aí condiz com a nossa. Ali está até a data. A gente condiz. Com, é, isso aí está frequentemente na nossa vida. É isso aí. Aí eu pergunto para o Ministério Público, para a promotora, para a doutora Carolina Morichita, para a doutora Ludmilla, para ver se, se eles, que assinaram isso, vocês gostariam de morar lá no Tijuca? Eu arrumo para eles um lugar lá. Arrumo, qualquer hora. Eu até saio de um lugar lá para eles ficarem lá. Para ver se eles vão conviver com isso aí. Esse aí foi outro escândalo que eu acho que saiu até fora do, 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 do normal. Como que uma empresa. Que bombeava um lençol freático com três tubulações de alta pressão, 24 horas, secando as, as outras nascentes ao redor. Aí vem o, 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 o acidente, né? Vem o acidente da Vale matando esse monte de gente. Aí ela não pode bombear mais porque a barragem se rompe não tem lugar mais para jogar água. Aí, quando o lençol freático começa né a se alto se sustentar as nascentes que ela secou, o Ministério Público vai dar autorização para a Vale voltar com o seu rejeito para dentro do lençol freático? Será que, por mais burro que eu seja, gente, é, é, sabe, é, é, não tem como entender. Aí você procura os seus direitos, aí a promotoria, não, que foi feito toda a análise, que foi feito tudo isso, que foi feito tudo aquilo, que não tem contaminação. Por mais burro e por mais leigo que eu seja, a partir do momento onde você encontra resto humano. Humano já é uma contaminação. Eu não vou falar dos outros produtos químicos, não. Né? E aí, o Ministério Público dá o direito da Vale fazer isso, com o nosso lençol freático, com o nosso nascente. Isso aí, condiz com, com a deputada, é com que a maioria da população está vivendo. Eles têm, que se, eles têm que se adequar à Vale para se auto-sustentar. -se Nesse dia, esse rapaz, ele, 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 faltou pouco entrar para dentro do telefone. E olha aquela pessoa muito calma. A água lá não chega de jeito nenhum. Aí eles vai e fazem isso aí, ó. O rapaz vai lá e pega um tambor, coloca ali, dali ele compra. E outra, ele tem que comprar e tudo isso aí do bolso dele. Ninguém dá nada de game ninguém de graça, não. Ele vai lá e compra isso aí, compra a bomba, para bombear lá para a caixa d'água dele, lá em cima, para que a família dele possa tomar banho, possa fazer as suas, suas necessidades. Olha que... Gente, olha que mundo que nós está chegando por causa da ganância do minério, né? Aonde que não respeita a vida, aonde que não respeita o meio ambiente. Aí está algumas falas com a Vale, onde eu praticamente questiono, né? com, com o tal de Josué, que é o funcionário da Vale, e para vocês entenderem melhor qual é a fala da Vale com nós. É tipo assim, é, é, o que que a Vale hoje quer? Eu não sei por qual motivo, mas eu estou pensando, eu acho que eu vou chegar a hora eu vou chegar lá. A Vale quer porque quer deixar a comunidade sem água só para nós ficar entrando em contato com eles. Olha só, não, não, não dá para entender. Igual eu falei coisa, em vez de vocês, né, ficar quietinho no canto de vocês, deixar todo mundo tranquilo. Mas vocês querem mostrar para quem que você está trabalhando? A Vale já sabe que você está trabalhando. A partir do momento que você passou o crachá lá, você já está trabalhando, você já está ganhando. Então, não precisa fazer isso com a comunidade. Não, mas aí a gente tem. Eles querem, deputado, que a gente tem que estar entrando com eles 24 horas, e quando eles nos atendem. Quando eles nos atendem. Então, é dessa forma, para vocês verem quantas quantidades. Né, eu fiz questão, até tirei um pouco, porque é muita. Até tirei um pouco. Olha só a quantidade de comunicação. Ali está, ó, volta, volta um pouquinho, por favor. Aí está, ó, todos os comprometentes da Vale. Lá. E aquele rapaz, daquele galão, é o primeiro lá de cima, doutor Kleber. É o que mais sofre por falta de água, porque a água não chega lá para ele, não só para ele, para a Rua do Cruzeiro. Não chega de jeito nenhum. A Vale tem isso relatado, a AEDAS tem isso também relatado. Aí você, esse tem um, um, um cunhado dele ali, deputada, que é a, ele, ele precisa de fazer uma ligação porque antes ele usava a ligação da mãe dele. Aí ele pediu para a Vale, a Vale. O negócio é o seguinte, eu preciso de fazer uma ligação. A Vale não, o dever nem é meu de fazer, não é da Copasa. Aí ele liga para a Copasa, a Copasa, aqui eu tô precisando de uma ligação aqui. Aí a Copasa vai até no local, chega lá, e fala assim e tem uma, escreve até uma carta ainda. Não, essa responsabilidade não é da Copasa, é da Vale. Fica naquele jogo de empurro. Aí foi até os dois, chegaram um dia e falou com eles assim, aqui, é faz o seguinte, a, a Vale não dá não dá a, a tubulação, só vai dar o cavalete. Mesmo assim, porque eu falei, não, minha querida, isso aí está no termo lá, que vocês falaram que ia dar o cavalete, porque senão eles tinham falado que até o cavalete nós tínhamos que comprar, a tal Juliana. Então, eu fui, chegou até no local, o que que fez com esse rapaz? Chegou lá, falou assim, que não, só pode comprar a tubulação que nós vamos vincar. Rapaz, largou o serviço dele, que tinha que fazer, que mexe com, com agricultura vive disso depende disso para sustentar sua família saiu, e todo mundo sabe quem mexe com agricultura quando chega em casa sabe como é que é o esquema não precisa eu falar que quem sabe sabe muito bem como é que a pessoa chega o rapaz foi até em Brumadinho comprou todos é, é, equipamento Chegou lá no local, ligou, aí ligou para mim de novo, Vandeco aqui, por gentileza, entre em contato aí com eles e fala com eles que a tubulação está tudo aqui. Aí, ah, vou lá. Chegou lá, a ah, nossa tubulação é muito grossa. Não dá, não. Aí o que, que você vai fazer com essa tubulação? Está lá julgada. Dinheiro dele. Aí ele falou assim: qual é a tubulação que vocês querem? a ah, esse tipo de tubulação. Ele foi lá comprou, foi lá e comprou a tubulação que eles queriam. Chegou o Vandeca, a tubulação está aqui, os negócios estão é tudo aqui, beleza. Aqui, a tubulação está lá. Ele chegar lá e falou assim, aqui, a Copasa, mais a vale não realiza mais é... É... ligação mais, não. Sabe, é uma coisa que, que, que a gente fica pensando. O que, que passa pela cabeça dessas pessoas, né? Que a gente tem que ter muito cuidado ao, ao pronunciar. Será que eles têm família? Será que eles têm filho? Será que eles têm pai, têm mãe? Estão todos bem, graças a Deus? Será que a família deles suportaria um ano, porque nós estamos lá há quatro, com esse problema? Um ano dessa forma, e será que eles aguentariam? Com o mesmo recurso que nós temos, não com o recurso que o Ministério Público talvez pode vir lá e ajudar, com o nosso recurso. Aquilo ali, para quem não sabe, é uma folha de couve. Você está vendo alguma coisa de diferente lá? Aquilo ali, oh, deputado, a gente tem que usar, usar a bucha de sabão para lavar o minério. Que está na couve para a gente alimentar. E aí, cadê o Ministério Público? Cadê todos esses órgãos comprometentes que deu esse direito para um assassino, né? Cuidar. Aí.. Oh, oh, a gente quando começa a comentar aqui, sabe, a, a, a falar a respeito disso, a gente sabe, é, só não chora porque as lá, acho que as lágrimas já secou, porque nós está no no Minas Gerais, não vou falar o Brasil não, nós está no Minas Gerais que está dando nojo, desculpa a palavra, está dando nojo das pessoas sem caráter, sabe, sem escrúpulo, que chega e quer passar por cima de todos e de tudo por causa da ganância da do ouro de tolo, né? Que é o minério para se alto se sustentar. Até quando nós vamos falar? Eu, eu, eu assisti um filme ontem, gente, onde que o, o, o Caboclo ele, ele tinha o direito de ter tudo. Ele resolveria tudo. Aí ele foi foi só fazendo coisa enorme para ele enorme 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 enorme. Quando no final do filme ele lembra que a coisa maior que ele tinha ele deixou para trás. Que foi seu filho. O que, é que ele teve que fazer? Renunciar tudo para ele ter o seu filho de volta. E nós estamos vivendo isso aqui. ó. Se nós não, não acordarmos, se nós não levantar a cabeça e não cuidar do meio ambiente, e não cuidar das nossas nascentes por causa de dinheiro e por causa de ganância, não é só o Tijuco que vai passar por isso. Isso vocês podem ter certeza. Aí eu quero ver aonde que vocês vão colocar todo esse dinheiro que vocês né, custeou lá atrás. Aonde que vocês vão enfiar? Porque não vai chegar num, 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 num tempo aqui que vai ser igual lá no Iraque. A água lá vai ser o preço de gasolina. Aqui aqui vai ser o preço de a, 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 a água aqui vai ser o preço de gasolina. Aí vive aquele que é mais forte. Os mais fracos, né? Isso aí ó aconteceu em 2021. Pergunta se a, se a mineradora foi lá para falar alguma coisa com a comunidade. Nesse dia. Estou mostrando só isso aí, mas o impacto foi enorme. Isso é só para vocês ver. O impacto foi enorme. Foi lama para dentro da casa das famílias, foi, é, tirou. Esse, ali daquele. Vocês estão vendo um barraquinho ali no canto? Ali, ó? Aquele rapaz ele teve que fugir de casa, Que ali tem um corgo ali atrás, que, que ninguém nunca viu esse corgo nessa altura, de, ainda mais, nunca viu de água, ainda mais de lama. Né? Nesse dia, a lama pôs ele para correr, lá dentro da casa dele, e tem a filmagem dele gritando igual doido lá dentro. Aí eu pergunto, cadê as mineradoras? A, a, a Ludmila, a, a, a promotora Ludmilla, falou assim, quando eu falei com ela, doutora, eles estão fechando o registro, o Evandro aí, cabe então a indenização, a Vale tem que indenizar? Mas quantas e quantas vezes que eu já falei com ela, doutora Ludmilla, a Vale está fazendo isso, mas e aí? Eu, quem, quem que tem que correr atrás disso? Para a Vale ser processada? Eu? Se o, se o próprio Ministério Público deu direito para ela, é ele que tem que chegar lá aqui. Ah, minha querida, você está fazendo isso que não estava lá no, no sexto aditivo, né? É não deixar lá está escrito assim, a comunidade não pode ficar sem água, mas está fazendo ao contrário. A vale está fazendo assim, a comunidade tem que ficar sem água. Então essas duas caixas foi plantada, doutora, é, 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 deputada, é para isso aí que eu falei com a senhora. É para sanar o problema dessas duas ruas e hoje para fazer uma obra nesse local. Que o Ministério Público também deu para a Vale fazer, sem a permissão, sem conversar com a comunidade, para tirar aquelas duas caixas, que não vai voltar com elas mais, segundo fala deles. Quer dizer, aí essa rua, essas duas ruas não vão ter mais água. Né? Eles, estão, eles querem alegar, de qualquer forma, que se voltar a rede ao normal, a água vai descer. Nós. Eu presenciei isso junto com o pessoal todo da Vale no Dia, para nós tentar de toda forma porque a água descesse para lá, para esse local, para essa, essas famílias todas que mora lá. Eles viram com os seus próprios olhos que não tinha como a água descer, porque a tubulação está cheia de ar. Aí agora eles vão tirar essas duas caixas, voltar à ligação normal. A senhora acha que o ar que está lá dentro vai sair? Não vai, gente. Isso é a mesma coisa se somar um mais um, vai dar dois. Aí essa, comunidade, essa, essa, essa rua aí ó, vai passar maior problema de novo. Não vai ter água de novo. Aí vai, vai virar um pandemônio, né? porque aí a vale, não, me liga, me liga, me liga, me liga, me liga. Só, você, tá, você tem que ligar para a vale. De qualquer maneira, você tem que ligar. Para a água chegar na sua casa, é assim. Ou você liga ou você fica sem água. Aí eles vão tirar ela para fazer uma pracinha. Esse terreno, o filho do dono, está vivo ainda. O filho do dono está vivo. Ele está lá. Eu levei a Vale para conversar com ele. Vale, esse terreno foi doado. Quem fez a matéria, a Patrícia, que fez com nós no dia, está registrado até no, no, na, na, na ata do quilombo, né? Que foi um fazendeiro que deu para pra, as famílias ao redor se, se, se... Arrumar um jeitinho de sobreviver. Então, quer dizer, nesse terreno, ele deu esse terreno, ele deu o terreno da igreja, ele deu o terreno do campo. Hoje, não tem. É só, ele está alegando que o terreno não tem não tem documento. Deputada, o Tijuco, eu acho que tem até um levantamento aí. Se tiver, é 13 casa documentada. 13. O restante. Aí eu pergunto a senhora: se esse terreno então não é documentado e a, e a prefeitura, mas a Vale vai pegar para fazer o que quiser? E nossas casas? O que, que eles vão fazer com nós? Porque a maioria, 90, 83%, 73%, não tem documento. E aí, como é que vai fazer? A Vale vai chegar, pegar e passar por cima? Será que o Ministério Público vai aceitar e vai fazer isso também? Porque o que é mais importante é já tirou. Quer dizer, está tentando, né? Eu espero contar muito com o apoio da senhora, espero muito contar com o apoio dessas pessoas que, pelo menos, têm uma visão que sem o meio ambiente, que sem as nascentes, nós não vamos sobreviver. obrigada e desculpa aí a delonga aí. Imagina, obrigada, Vandeco. Eu não fiz o controle do tempo do Vandeco porque eu sei que ele é a voz da comunidade. Então tinha que ter todo o tempo do mundo para falar. Mas vou combinar que os próximos a gente tem que ficar entre 7 e 10 minutos, para a gente conseguir adiantar. Queria que o pessoal que fez as placas levantasse elas para eu ler em voz alta para quem está nos assistindo. Está sendo transmitido ao vivo, tá, gente? Para vários municípios mineiros, essa audiência é pública. Água é vida. Vamos conservar nossas nascentes. Vamos cuidar da natureza. Devolva as nossas nascentes. Elas não estão à venda. Queremos a nossa água, sem ela não vivemos. Nós não necessitamos da Copasa, porque temos as nossas nascentes com água em abundância. Obrigada, gente, pela palavra. E eu acho que o caso do Tejuco, Vandeco, ele é um caso muito emblemático e triste. De como uma comunidade quilombola, que vem desde o período do quilombo doce, registrado. Inclusive, é difícil, né, doutora Ana Cláudia, a gente conseguir, inclusive, encontrar em documentos oficiais do Estado a comprovação de que se trata de um quilombo. Os mapas antigos da região tratavam aquela região como quilombo doce. É, aquela região do quilombo doce começa a ser cercada por mineradoras: ferraria, mineral do Brasil, vale. Tinha também a ameaça, tem a ameaça, né, de chegada da LARF, mas graças a uma decisão recente da justiça, até parabenizo, é, essa atividade não vai poder se instalar antes do, da consulta livre e prévia informada. Daqui a pouco o professor Matheus vai falar sobre isso. Mas a comunidade quilombola começou a ter seu território invadido pelas mineradoras, cercado pelas mineradoras. E hoje, parece que o que deveria ser uma reparação de direitos de vocês, pessoas atingidas, por estarem expostas a metais pesados, por estarem expostas a poeira, por estarem expostas à falta d'água, começa a servir de uma estratégia de controle territorial. Você tem um trabalhador da Vale controlando a quantidade de água que uma família rural ou rural-urbana pode consumir é um grau de controle de uma empresa sobre o cotidiano da comunidade absolutamente legal. Seja essa a comunidade quilombola ou não, mas sendo comunidade quilombola a situação ainda é mais grave, né? Então, assim, acho que todas as questões que foram trazidas aqui muito brilhantemente pelo Vandeco apontam a necessidade da revisão do aditivo 6 e par a partir da constatação da história é, e da necessidade de consulta livre prévia informada do quilombo, porque isso modifica todas as coisas. É preciso que a comunidade tenha o direito de optar por um sistema autônomo de abastecimento de água. É a, a comunidade tem o direito de ter água em abundância em períodos emergenciais e a empresa não pode controlar quanto que a família vai gastar, não? É função dela, por ter sido criminosa e contaminado o reservatório de vocês, oferecer água em abundância na quantidade, qualidade que vocês necessitarem. Então, o que está acontecendo no Tejuco é muito equivocado e eu deixo aqui meu, meu lamento, né, pela ausência do Ministério Público Estadual. Tem presença de quase todos os órgãos, com exceção do Ministério Público Estadual. E olhe que eu liguei, mandei mensagem, insisti. Mas nós vamos até eles. Né? Vou agora passar, então, gente, para o Marco Antônio Moreira Cardoso, advogado popular e diretor da Associação Quilombola. Sete minutos, querido. Olá, pessoal, boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Marco Antônio Moreira, como foi apresentado, sou da comunidade de Quilombola de Senhor do Tejuco. É, também sou membro né, da Associação, de Defesa, Associação Quilombola de Defesa Ecológica da Serra dos Três Irmãos. Sou advogado popular, faço parte né, atuante em diversos coletivos em Brumadinho, na região, no Fórum de Atingidos pelo Crime da Vale, no Coletivo de Atingidos pelo Crime da Vale, e também sou membro da Rede Grande de Igrejas e Mineração Minas Gerais. É, de maneira especial, né, cumprimento a todas as pessoas quilombolas aqui presentes, né, da comunidade de Sainu do Tejuco, é, quero pedir licença, né, para para essas pessoas, para os nossos ancestrais, para poder fazer essa fala aqui hoje. É, eu quero ressaltar que é a segunda vez, né, que a gente ocupa essa casa, que a gente pode falar sobre essas violações de direitos históricas é, aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Quero cumprimentar a deputada Bela Gonçalves, né, agradecendo aí pela aprovação do requerimento, né, pelo apoio nessa luta, é, pela aprovação do requerimento que fez. Possível esse debate público aqui hoje, é, em nome de quem também cumprimento né, todas as autoridades e representantes dos poderes do Estado presentes e das instituições de justiça, é, e especialmente agradeço aí também pela presença das organizações e coletivos da sociedade civil que estão aqui, da Igreja Católica, dos diversos coletivos que estão com a gente nessa, nessa luta. É, como foi bem, muito bem colocado aqui para o Vandeco, é, hoje, a comunidade quilombola do Sanhú, do, do, do Tejuco, tem sido vítima de opressão, tem, de injustiças e da falta de respeito das empresas e de vários governos dentro do Estado há muitos anos. Mais recentemente, após o desastre crime é, da Vale, em Brumadinho, a situação vem se agravando e a comunidade, hoje em dia, está tão ameaçada que o nosso futuro nos parece roubado alertamos que a imposição de um modelo de economia centrado na exploração predatória de minério de ferro, caracterizado pela ausência de qualquer participação popular na tomada direta de decisões e na distribuição dos ganhos obtidos, que é totalmente concentradora de riqueza na mão de poucas pessoas de uma elite, e o um modelo, né, que saqueia o povo, que é dono verdadeiro daquelas terras e esgota a natureza tem, nesse exato momento, encurralado a comunidade. A comunidade tem sido expulsa desse território. A comunidade quilombola tem uma relação ancestral com as suas serras e nascentes. Para nós, os montes e as, e as nossas águas não são mercadoria. Elas servem à reprodução da nossa própria existência. Nós conhecemos de plantar, plantamos alface, couve, quiabo, mandioca, milho, mexerica... É, fazemos nossos cultos religiosos nas águas das nascentes do Serradão. Somos nascidos e criados aos pés do Pico dos Três Irmãos. É, sabemos de fazer, organizar né, a festa de Nossa Senhora das Mercês é, todos os anos no dia 24 de setembro. Isso há mais de 200 anos. Então sabemos conviver com a serra, sabemos conviver com o rio e com as matas. O avanço desenfreado. Da atividade da mineração nos últimos anos prejudicou a nossa a água da nossa comunidade. A mineração usa uma grande quantidade de água e não paga por essa utilização. Vejam: com o crime da Vares 2019, as nascentes da, da comunidade foram contaminadas e houve uma forte redução dessa água que, que usávamos. A mineradora não forneceu água para a comunidade após o crime é, durante dois anos e, apesar disso, é, vem sofrendo né, com a falta de água e consumindo é, a lama da mineração da barragem rompida nos últimos anos, ah, como, como o Vandeco já colocou. Em novembro do ano passado, um estranho acordo, não estranho, um acordo que a gente estranhou muito, um TAC, foi firmado né, pelo Ministério Público, pela Prefeitura Municipal de Brumadinho, pela mineradora né, criminosa reincidente da Vale, é, a Defensoria Pública também é do Estado, foi fechado sem que os pedidos feitos pela, pela comunidade Quilombola Sanhudo fossem atendidos. E sem que houvesse a né, consulta livre, prévia, informada, que é um direito. O acordo prevê a construção de uma adutora pela Vale, que custará milhões de reais, e vai implementar o sistema é, COPASA, com a cobrança de tarifas para toda a comunidade. Olhem, pessoal, a, a mineração que dist, destruiu a região e contaminou as nascentes, e agora a conta chega e os governos e a Vale querem que o povo pague essa conta. A Vale celebrou esse, esse acordo e disse publicamente, está registrado, é, que está feliz, pois agora a Serra dos Três Irmãos e a Serra do Funil, entre Brumadinho, Mário Campos e Sarzedo, não mais abastecerá a comunidade, como abastece nos últimos 300 anos, e agora a mineradora é, vai poder exercer o seu direito ao interesse econômico, né, palavras da própria Vale naquela região. Estranhamos esse acordo, né, que é um acordo que beneficia a mineradora, é, responsável por dois crimes, né, 2015 e 2019, aqui no estado de Minas Gerais, e que não é reconhecido pela comunidade quilombola de Sanhudo. Senhores, apesar de a obra da Vale, da Copaz e da Vale ter sido aprovada, não houve a consulta, né, que é uma violação. É, Clara, explícita a Convenção 69 da OIT, que prevê que toda e qualquer medida que afete o modo de vida dos quilombos deve passar obrigatoriamente pela consulta à comunidade afetada. O próprio Estado viola uma norma que ele mesmo aceitou seguir e descumpre um compromisso internacional que o Brasil assumiu. E com isso, uma comunidade tradicional será seriamente impactada por esse acordo. Isso é gravíssimo o que a gente está denunciando aqui hoje. Para começar a finalizar, uh, deputada Bela Gonçalves, denuncio que estamos é, nesse cenário todo, sabendo de diversos processos de licenciamento de novas minas e de ampliação daquelas minas já existentes, é, que estão também violando o direito à consulta livre prévia informada e de boa-fé né, que a comunidade quilombola de Sanhudo, Tejuco, precisa ter garantido. Mesmo num território onde a mineração já funciona dentro da comunidade e num lugar que pertence à zona quente do crime de 2019 da Vale, ou seja, tão violado, a mineração segue avançando sem freio e sem respeito à comunidade, às comunidades do entorno. É escandaloso não é, o que a gente vive hoje em dia. Na última semana, né, como a deputada Bela é, disse, professor Matheus também está aqui, conseguimos uma importante decisão da Justiça Federal, que suspendeu uma licença dada às mineradoras MIB e LARF, que querem minerar e destruir a Serra dos Três Irmãos, né? que é símbolo é, dos municípios de Brumadinho, Mário Campos e Sarzedo. Essa licença, concedida pela SEMAD, né, pelo governo do Estado, ela é ilegal, porque não houve a consulta prévia, livre, informada e de boa-fé. Vejam, as empresas omitiram a existência da comunidade quilombola em seus estudos. E elas continuam assediando a comunidade de maneira inaceitável mesmo depois da decisão da Justiça Federal. Quero denunciar isso aqui. Um outro caso que a gente vem acompanhando de uma mineradora chamada Ferraria, mas que na verdade sabemos é a Tejucana que tem uma dívida enorme com o povo da região, que ela conseguiu romper uma barragem antes da barragem da Vale e contaminar o Rio Paropeba. Ela quer, esse novo empreendimento, desmatar, destruir uma área de 170 hectares, exatamente no Quilombo Doce, né? um local que é um sítio arqueológico e histórico para o nosso, nosso povo e, e que a comunidade usava até recentemente né? para o lazer, para tomar os banhos nas cachoeiras da região. A Secretaria Municipal de Meio Ambiente Brumadinho é o órgão licenciador, é quem está. Autorizando essa destruição pela, pela mineradora Ferraria. É, também sem realizar a consulta à comunidade quilombola. E sem ter capacidade técnica para isso para fiscalizar, para licenciar mesmo assim tem feito num território tão violado pelo crime de 2019. Deputada Bela Gonçalves, a SEMA, a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, Brumadinho, sequer comprovou que fez audiência pública e não disponibilizou publicamente o processo até o presente momento. Queria questionar aqui publicamente o que a Prefeitura Municipal de Brumadinho e essas empresas têm a esconder do povo. Estão, nesse exato momento, desmatando nessa área de Mata Atlântica, uma área de Mata Atlântica de Cerrado, próximo à comunidade quilombola de sanhudo, né, um quilômetro, a menos de um quilômetro, e soterrando diversas nascentes que abastecem a comunidade vizinha de Monte Cristo hoje em dia. É, isso em plena crise, cl crise climática, né. O Estado que deve nos garantir proteção, é, né? Eu, eu faço aqui um pedido agora, né? O Estado deve nos garantir proteção, inclusive por fazermos essas, essas denúncias, né. Eu, assim como o Evandro, o Vandeco, o Robson, né, que está aqui do meu lado, de piedade do Paraupeba, e tantas outras pessoas que estão no território nesse momento estamos sofrendo represálias, ameaças, é simplesmente por lutar pelos direitos é, das nossas comunidades. A gente vai continuar lutando e, por fim, né, dizer que a mineração é muito boa, é muito boazinha na televisão e nas redes sociais, né, Mas nos territórios ela é violenta. Por fim, quero registrar aqui o seguinte: o Estado atua garantindo os interesses das classes dominantes desse país. É isso que me parece né, com esses acordos que estão sendo firmados. E essas classes dominantes que não podem mais escravizar, né, exterminar o povo como faziam nos tempos coloniais no chamado período colonial. Hoje em dia querem impor esse modelo de economia, né, capitalista, anti-povo, quer acabar com os modos de vida tradicionais, com a diversidade que existe nesse, nesse país, esse projeto de uma só nação, de um só povo, que é que é racista e opera por dentro dos poderes públicos, dentro né? do poder judiciário, das, in das instituições de justiça, do Estado, das prefeituras. Ele, ele representa o que vem sendo denunciado hoje aqui. É... Tentam acabar com a nossa cultura, destruir a natureza em volta, e com isso tentam nos matar, né? nos adoecendo fisicamente, emocionalmente, espiritualmente. Mas nós dizemos basta a esse modelo. É, nós conhecemos, é, senhores né, representantes do, do, do Estado, obviamente com as exceções né, daqueles de fato comprometidos com os direitos humanos. Conhecemos o seu racismo estrutural, embora sutil, e as suas armadilhas. É, quero finalizar com uma frase de Antônio Bispo dos Santos, o negro bispo. É, nós somos o começo, o meio e o começo. Nossas trajetórias nos movem, nossa ancestralidade nos guia. E quero aqui fazer alguns pedidos né, para essa casa. É, em primeiro lugar, deputada Bela Gonçalves, que... A Assembleia, a Assembleia Legislativa de Minas Gerais, no seu dever de fiscalização, é, acompanha os acordos firmados entre o Estado de Minas Gerais e as mineradoras, né, especialmente as mineradoras que cometeram crimes uh, no Estado. É, também deixar registrado o pedido da né, para que haja a titulação do território quilombolo o mais rápido possível, diante dos riscos é, que estamos colocando aqui hoje. Que as denúncias aqui apresentadas né, sejam registradas e que todos que aqui estão indignados com o estado de coisas inconstitucional da comunidade quilombola é, possamos levar essas denúncias ao sistema interamericano de direitos humanos e ao Conselho de Direitos Humanos da ONU, ah, pois o Estado brasileiro, né, pelo visto, não tem conseguido garantir esses direitos é, fundamentais às comunidades, especialmente aos povos e comunidades tradicionais em Minas Gerais é, e no Brasil. É, afetados aí pela atividade predatória da mineração, em territórios afetados pela mineração. E, por fim, mesmo, é, pedir para que o, o TAC, né, esse TAC Água, que a gente prefere chamar de TAC Copasa e Vale, é, que violou direitos é, da comunidade, é, precisa respeitar a consulta livre prévia informada e precisa ser, ser revisto, precisa ser refeito. É, é isso. Desculpa pela por ter me estendido um pouquinho. Agradeço. Obrigada, obrigada. Obrigada, Marco. Queria só saudar aqui o Parlamento Jovem de Minas que veio de Sabará e está acompanhando um pouquinho da nossa audiência pública. Vou falar para vocês, essa aqui é uma audiência pública, gente. Sobre uma comunidade quilombola que está cercada por pelo menos três mineradoras, entre elas a Vale e Embrumadinho, e que está com seu acesso à água, à saúde impedida. E quer e reivindica o direito de ser consultado, como a OIT determina, né, para que. A garantia do direito à água não aumente o controle da Vale sobre o território dela. Né? A comunidade deseja autonomia. Então, contando para vocês um pouquinho o que é o tema da nossa audiência, sejam sempre muito bem-vindos. Queria também convidar para compor a mesa a representante do INCRA, Vanessa Costa Cansado Silva, analista em Reforma e Desenvolvimento Agrário, antropóloga, representando aqui a Neila Batista. Você viu, né, Vanessa? Antes de você compor, é, compor mesa, você já está aqui sendo cobrada. <laughs> e vamos juntos. Queria registrar também a presença da assessoria da deputada Célia Chacriabá, que acompanha comigo. Também a luta, junto com a comunidade do Tejuco. E é, acho que é é isso. Vou chamar agora para fazer a fala, gente. O de Melo Batista, que é engenheiro hídrico da Aedas. Sete minutinhos, pode ser? Boa tarde a todos e todas. É, cumprimento a mesa. Cumprimento a deputada Bela. Cumprimento o quilombo Sanhudo. É um prazer estar novamente aqui na casa para debater o assunto de direito da comunidade de acesso à água. É, bom, meu nome é Carla, sou engenheiro hídrico, especialista em gestão de áreas contaminadas. É, trabalho na EDAS na equipe de marcadores sociais da diferença, na né, assessoria técnica foi eleita em Brumadinho para estar atuando, é, por condomínio da barragem da Vale. E hoje, com muito prazer, estou aqui a convite pela segunda vez, né, pela comunidade, para fazer uma fala sobre os potenciais hídricos que a comunidade tem. né? A partir do levantamento que a gente fez, um relatório das comunidades, do Tejuco, comunidade de Sanhudo e as que estão no entorno. Aí eu gostaria de pedir para quem estiver na apresentação, que a gente organizou rapidamente uma apresentação, para projetar, para a gente ir guiando a fala, né? e também trazer alguns elementos que o Evandro fez, pontuou perfeitamente, a né? gente sistematizar e apontar na apresentação. Bom, então, é, pode passar, por favor, meu amigo. Quem está... Boa, vai conversando. Aí as, a minha fala vai ser guiada através do relatório né, sobre abastecimento hídrico das comunidades de Brumadinho, principalmente de Tejuco, Monte Cristo, Corrego Fundo, e Parque da Cachoeira e Parque do Lado são comunidades que estão ao redor ali, do pico dos Três Irmãos, né? Que está sofrendo ameaça em torno do, do termo de compromisso, né? Do Taque Água. Ah, perfeito. ah bom, tá Ótimo. Obrigado. Bom, então vou comandando aqui. Obrigado. Hum. Bom, sobre a questão da água tra tradicionalidade, né? O Teju, como Devando já trouxe, uma comunidade né, e o Quilombo Sanhudo, através do Quilombo Doce, de mais de 300 anos de existência. E é importante reforçar que tem uma abundância de recursos hídricos, tanto que Brumadinho, a sede, era abastecida pela região. Né? Para Isso é relato né, da comunidade, também da, das pessoas da sede Brumadinho, dessa grande capacidade hídrica que tem em torno da região. É, a população, né, os povos e comunidades tradicionais que desenvolvem né, as técnicas e tecnologias eficazes para uso dos recursos naturais, compreendo as práticas ancestrais em respeito à biodiversidade aos usos dos saberes locais. Né? E isso está em torno da questão da água, né? os saberes ancestrais que o território tem na manutenção e conservação em torno do recurso hídrico da comunidade. É, eu vou até passar um pouquinho mais para frente, como tem sete minutos, né? mas o material vai estar disponível também né? no site da Casa, quem tiver mais interesse de ter acesso... Bom, os pontos que a gente trouxe aqui hoje para falar da qualidade das águas do manancial, da capacidade de armazenamento que a comunidade tem, assim como a gente fez as medições de vazão. Né? Isso tudo foi a pedido da comunidade, né? do Sanhudo, do Tejuco, para poder rebater alguns argumentos que estavam sendo colocados no taquiágua, Água, que a comunidade não tinha qualidade de água suficiente e nem quantidade de poder retomar a autogestão e a soberania hídrica. Né? Então, esse trabalho foi motivado por isso, né, para a gente trazer alguns contrapontos que precisam ser melhor explicados, né, detalhados tecnicamente. Bom, é, ponto A também, né, que todo estudo ele tem a sua limitação, né, de irresponsabilidade também. Esse é um estudo que, que a gente realizou, foi uma avaliação preliminar, né, de acordo com a data e as horas das campanhas. É, mas eles reforçam e apontam que a comunidade tem sim um potencial de abastecimento hídrico através dos mananciais que eram utilizados tradicionalmente antes da intervenção da Vale em dezembro de 2020 na, base, no, na rede de abastecimento da comunidade. E também reforça o monitoramento, né, para as futuras avaliações. A gente conseguir ter análises confirmatórias e conclusões mais robustas. Bom, e, enfim, aqui era para abrir o Google Earth para poder projetar, para a gente entender melhor né, como que é o contexto, mas Pode, por conta do limite a gente deixa. Um... É? Bom. é? Bom, tem como aproximar? Aqui não aproxima não, né? Mas não? Então está tranquilo. O material vai estar disponível, né, gente? Mas esse é um mapa que a gente elaborou também em contraponto ao mapa que tinha sido apresentado pelo Ministério Público do quantitativo de nascentes e recursos hídricos, né, do território. E a gente caminhou junto com a comunidade, né, o pessoal da Comissão da Água, para poder fazer esse levantamento participativo do potencial hídrico da comunidade. E a gente pode notar aí no mapa os pontinhos em azul que está de gotinha, tudo que é nascente. Então é muito rico o território. Né? Isso aqui tem laser? não? Né? Isso não apontaria ali. Mas a gente pode enxergar ali que tem a cava ali mais a, a nordeste, né? Que é o que o Evandro trouxe para a gente. E essa foto é uma foto mais antiga. A gente até percebe que a cava está uma tonalidade mais verdeada, né? Que a água estava um pouco, estava mais menos turva, né? Com condição melhor do que está hoje, que é a foto que o Evandro projetou para a gente está totalmente turva pela disposição do rejeito. Eu queria só abrir um aspas aqui, deputada. A gente né, tem acesso a documentos de outorga de drenagem da cava, que a Vale tinha na época da mineração. A outorga que eles tinham licenciada para poder drenar a cava para continuar minerando daria para abastecer uma cidade de 160 mil pessoas por dia. Aquela é do, da mina do Córrego do Feijão, né? Isso, isso. Que isso. rompeu. Exatamente, que está ali mais a nordeste, que está tá esverdeadinho. né? Tem um e eles estavam do... dragando a água da cava para onde? Na época, como o Evandro comentou, ele precisava drenar a cava para continuar minerando, porque quem contra o aquífero a água começa a subir. É né? um lago de torno de 100 metros 80 metros de profundidade. E aí, como parou né, de minerar, foi, foi barrada a mineração na cava, eles pararam, a água subiu e agora está colocando o rejeito dentro da cava, né? é. que está retirando a região do, do Ribeirão Ferro e Carvão e do Paraupeba, pós-tratamento vai dispor lá. Então, esse mapa ele traz a abundância do território em água, né? Azulzinhos são os, os cursos hídricos e essas gotinhas são as nascentes, que a gente foi mapeando, é, caminhando no território. E aí, nota-se que a comunidade fazia uso de três, man quatro man três mananciais, majoritariamente, né? manancial do Serrote, folha larga e da serrinha. Assim como utilizava também a nascente ao lado da caixa d'água comunitária, que é a nascente da matinha, se eu não me engano, né? De nome. Isso, né, Ivana? Qualquer coisa, você me corrija aí, se eu for falando uma besteira. E aí eram os quatro pontos de água que eram utilizados para abastecer a comunidade. E muitas das análises que trazem né, a Vale, é, eu considero apenas uma fonte de abastecimento, que é equivocada essa análise. Né? Então, a gente leva em consideração os quatro mananciais que abasteciam tradicionalmente a comunidade. Né, na sede ali da região do Tejuco, do Quilombo, Sanhudo. Pode? Aqui eu passo. aqui. Bom, ali é uma, uma vista um pouco, para a gente conseguir ver três dimensões, né? ah, a comunidade está um pouco mais abaixo ali, vê, até, fica até pequena né? perto das mineradoras, é até difícil de enxergar o adensamento urbano perto ali da, da Tejucana e da mineral, que está mais abaixo. Né? E ali onde está aquele ponto do manancial onde teve a análise de qualidade da água. Então, a gente fez né, esse trabalho conjuntamente com a comunidade analisar a qualidade e a quantidade que tem na região. Né? Bom, e através de alguns estudos que a gente teve de uma empresa contratada da EDAS, que foi a Arquipel, ela fez análise das águas desse manancial, né? só do que foi indicado anteriormente, apenas um manancial que a gente conseguiu fazer análise de qualidade, assim como relatórios e boletins da Vale, que a comunidade disponibilizou para a gente, eles indicam que há um potencial uso para o consumo humano dessa água, em relação à qualidade. Né? E aí, enfim, até os boletins, a gente tem uma dificuldade de analisar, de acessar quando resumo, mas quando a gente vai analisar os dados cruz, eles indicam esse potencial do consumo humano né, da água da região. Claro que precisa de um tratamento simplificado, né um tratamento simplificado que é normal. Toda a água a gente precisa. Isso. Cloração, filtração. Né, e é um, um tratamento de baixo custo de implementação comparado à obra que está prevista no TAC Água. Bom, e aí é exemplo de um tratamento simples que existe na, na região, como o Evandro muito bem colocou, no córrego do feijão existe esse tratamento, que é composto de filtros, né, é, de retrolavagem, né, enfim, é um sistema automatizado, assim como a cloração, que está do lado direito. Né, então, é um sistema que foi implementado no córrego do feijão para tratar a água que abastece é, a, a comunidade de lá. A né. é exemplo do que poderia ser utilizado também no. No quilombo sanhudo, visto que já tem uma casa de química que já foi construída, já tem diversas estruturas de armazenamento, de tratamento, assim como de distribuição. Bom, agora, a respeito da quantidade de água. Né? Para a gente conseguir é, quantificar o, quanto, o potencial de quantidade de água que tem, a gente precisa fazer medições de vazão, que se chamam. Né? A gente fez com a comunidade também. São medições. É, que foi conjuntamente, né, ela é estabelecida por norma também, NBR, e foi nas quatro fontes de abastecimento tradicionais que a comunidade citou para a gente que a gente foi. Né? Então, daqui dá para perceber mais a cava ali, né, deputado, que está bem próximo às nascentes, né? e esse é, é um grande potencial e risco e de, de dúvidas também, de como está a qualidade dessas águas. Né? Bom. Desses mananciais, dos quatro citados, dois são reconhecidos pela Prefeitura de Brumadinho, tanto que existem placas né, e que está em condição degradada. Né. Ah, aí aqui, esse ponto é bem importante, porque muitas das vezes é, é tratado como se não tivesse um monitoramento da quantidade de água da região. E a gente, quando chega no local, a gente encontra esses vertedores triangulares né, de parede delgada, que é um sistema para poder medir a vazão de cursos d'água, que é uma condicionante. Da Vale, né, que a gente encontrou alguns documentos também, de monitorar na época da, da mineração. Então, tem duas réguas de medição, uma no manancial da Serrinha e outra no manancial da Serrote. Através dessa régua, tem um cálculo que você consegue saber o quanto de água está passando naquele vertedor. Né? Então, existe um monitoramento histórico, que nunca foi apresentado para a comunidade e nem disponibilizado né, para ter ciência para poder se respaldar nas afirmações que são colocadas. E aí traz também, o parece, nesse parecer único né, da Cian, está registrado lá né, da, aonde vai acontecer o monitoramento, que é no Correio do Tejuco, Laranjeira, Olaria, e também está também nomeado né, esses vertedores. Sobre o armazenamento, é, a comunidade também tem um potencial de armazenamento tanto de água bruta, que é antes do tratamento, quanto pós-tratamento, que seria água potável. Né? Como o Evandro colocou, aquele da direita, aquele reservatório associado, né, a, assoreado, o da direita, que já <laughs> tem diversas espécies lá já crescendo, acrescenta tá boa, acho que tem até espécie nativa que já está crescendo, era um reservatório com grande potencial, cerca de 700 metros cúbicos de água, né? que ajudava muito na época da estiagem a conseguir controlar né, o abastecimento. Ah, enfim, tem mais outros dois reservatórios também, que têm grande capacidade de armazenar água bruta, antes do tratamento, assim como os reservatórios de água potável. A Evandro citou né, que aquelas caixas de água vão ser retiradas, que é da figura da direita que a Vale instalou e tem o reservatório da caixa d'água comunitária que a gente já caminhou por lá também com os mandatos, né? Que está a foto da esquerda e que já foi instalada a, a caixa d'água em formato tulipa pela Copasa, né, já, E já está demarcando território. Já tem até logo da Copasa nessa caixa d'água. E aí que é muito nos, né, acho que causou um estranhamento tanto para a comunidade quanto para quem vai visitar esse sistema de vigilância, que é essa foto do meio, como o Evandro falou. É um olho vivo. Quando a gente foi fazer a medição, tocou um alarme lá, falando que a gente tinha que sair. Enfim, foi uma situação até delicada. Assim, né? Então, ver como estão sendo cerceados né, de, de livre acesso a áreas que eram antes é, de domínio né, da, da comunidade e do quilombo. Bom, e aí, do, um, uns cálculos que a gente consegue fazer rápido. A capacidade de armazenamento que a comunidade tem, tanto de água bruta quanto de água potável, é cerca de 1.421 metros cúbicos. Isso daria para abastecer a comunidade por quase três dias sem água. Então, se cessasse todas as fontes de abastecimento da água, ela conseguiria ter uma autonomia por esses reservatórios em cerca de três dias. Né? Então, é, isso é só para reforçar que a comunidade tem uma estrutura de abastecimento que consegue né, dar conta. Do que é necessário para abastecer a comunidade? Tanto os reservatórios associados, assoreados, como os outros de água potável também. E aí, né, nós fizemos também as medições de vazão, que tá, é regulamentada também pela NBR, né, que é a medição de vazão pelo método volumétrico, que a gente conta quanto tempo demora para encher um certo volume. Né, e aí, faz alguns procedimentos no curso d'água para a gente conseguir fazer essas medições. Segundo os cálculos que a gente teve, é, reforçando que a gente foi no período de estiagem de 2022, né, que é o período de maior seca que, que encontra onde, né, As chuvas começam a chegar em brumadinho lá para setembro, é, outubro. Achou pelos cálculos que tem um potencial de abastecer cerca de 3.300 pessoas por dia, né. E cabe reforçar, como o Evandro trouxe, o consumo de água do Tejuca não, não segue a média nacional. A média nacional é de 150 litros de água por habitante/dia. Né? A média do Tejuca é cerca de 20% a mais disso, por se tratar uma comunidade né, que tem seus aspectos rurais e tradicionais, né, de, de, de quintais produtivos, assim como a limpeza né, das casas, que exige muita, muita água para a retirada de poeira de todas as minerações que estão ao entorno. Bom, para finalizar as conclusões, é, a partir do estudo né, que a gente fez, naquela fotografia daquele ano, daquele período, reforçando que foi ainda no período de seca, né, de estiagem na região, que a, o quilombo sanhudo possui potencial de abastecimento para o consumo humano né, da, da família sanhudo e, do, e da comunidade de Tejuco também. Há algumas ações que são importantes né, de, de ser tomadas para cumprir com a normativa, a é, implementação de um sistema de tratamento de água simplificado, Revitalização dos reservatórios que foram danificados pela Vale em dezembro de 2020, né, que foi a intervenção que o Evandro pontuou. A troca de toda a rede de abastecimento que também foi danificada pela Vale em dezembro de 2020. E aí cabe um, um adendo que, no sexto aditivo do TAC Água, não fala da troca da rede de abastecimento, que é uma pauta antiga né, que a comunidade vem trazendo desde o início do diálogo. E a conservação integral de toda a área da Serra do Pico dos Três Irmãos também reforçando que ali também é uma área de recarga não só ali para a região, mas do que desce para o Paráopeba, que inclusive vem para a região metropolitana de Belo Horizonte, né? Ah, reforçar a necessidade de monitoramento da qualidade e quantidade para as avaliações confirmatórias sobre a quantidade de água abastecimento é necessário o um monitoramento sazonal, nesse monitoramento sazonal é ao longo dos anos para poder identificar qual a capacidade real, né, de abastecimento do, dos mananciais é, e ter acesso a esses estudos hidrológicos históricos das vazões do Manancial do Teju, que já são monitorados né, pela MDGEL, que é, que é uma empresa contratada da Vale, que já tem, se não tem, deveria ter, né, de acordo com o um documento, é, esse monitoramento de toda a região e das vazões do entorno. É isso, finalizo. Sigo à disposição. Obrigada, Kalaham. Acho que deixou muito evidente tecnicamente, né, que o desejo da comunidade de manter um sistema autônomo de abastecimento de água é viável, possível de forma imediata. Que na verdade o que aconteceu ali é e que eu acho absolutamente inacreditável, gente. É uma mineradora jogando rejeito dentro de uma caixa d'água, E quando eu fui lá a primeira vez, eu falei: "Não, mas o que foi que aconteceu?" Não. A mineradora veio com o um caminhão de rejeito e, pum, jogou dentro do reservatório de água. Entupiu toda, toda a tubulação. Fez isso justamente para avançar no, no, no controle da água, que é também o controle da existência ou não da comunidade. Porque quem controla a água controla o que você vai fazer, quantas famílias vão morar. Qual é a qualidade de vida da família? Você controla absolutamente todo o cotidiano da pessoa a partir do, do controle da água. Então, o controle da água é uma forma de controle do território e das pessoas. Absolutamente é, claro, isso, né? claro isso. Obrigada, Calaham. Queria agora passar a palavra para o professor Matheus de Mendonça Gonçalves. Parente, ué. Advogado da Federação Quilombola em Golo. Boa tarde a todos e todas, né? cumprimento todos aqui da mesa na, na pessoa da Deputada Bela Gonçalves, né? agradeceu o, o convite, é né? um prazer né? conhecer né? a comunidade do Sanhudo. Né? É, e aí eu vou falar algumas poucas palavras né? na verdade a Federação das Comunidades Quilombolas do Estado de Minas Gerais ela foi provocada para ajuizar uma ação contra a licença ambiental concedida à LAFE em virtude da violação do direito à consulta. O advogado que é responsável diretamente por esse processo é o meu colega Pedro Pedro Andrade. Como ele não pôde estar aqui, eu estou aqui representando essa a federação e nós estamos aqui à disposição da comunidade para as lutas que se fazem necessárias, não só em relação à licença ambiental, como também em relação é, em relação à água. E aí eu queria retomar um ponto, que eu acho que a gente tem que ter clareza da gravidade da situação que nós estamos vivendo no Estado de Minas Gerais. Né? O, o meu colega também, advogado Marco Antônio, é, citou que nós estamos vivenciando uma situação de estado de coisas inconstitucional em relação aos direitos dos povos e comunidades tradicionais no Estado de Minas Gerais. E eu, tenho, é, e eu concordo plenamente né, com o Marco Antônio. Um estado de coisas inconstitucional é uma situação de uma violação sistemática de direitos, dos direitos dos povos e comunidades tradicionais, promovidas também pelo Estado, também por agentes públicos. E é exatamente isso que nós estamos vivendo no estado de Minas Gerais. O estado de Minas Gerais é um estado criminoso. A Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável quer exterminar todas as comunidades quilombolas que existem no estado de Minas Gerais. E é por isso que ela concede reiteradamente licenças ambientais a empreendimentos predatórios sem a consulta da comunidade, das comunidades, dos povos e comunidades tradicionais diretamente afetados. E a gente tem que pensar uma ação estrutural, porque, por exemplo, eu já estou devendo a ação da Flers, que concedeu, que a Semad concedeu uma licença sem a consulta da comunidade do Manso. Lá no Cerro acontece a mesma coisa. Então, isso é estrutural. Ah, e, aliás, eles são eles são réus confessos. né? No, no, é, na, na reunião de deliberação da licença ambiental da FLERS, o representante do Estado disse com todas as letras: para o Estado, só tem que fazer a consulta para as comunidades que têm RTID aprovado pelo INCRA um documento de identificação do território aprovado pelo INCRA. Isso foi dito expressamente. Olha que coisa interessante. Minas Gerais tem identificadas pela Federação Quilombola 1.043 comunidades, no Estado inteiro. Há dois anos atrás, eu até publiquei um artigo sobre isso, eu consultei o INCRA, quantas comunidades no Estado é, tinham o RTID aprovado pelo INCRA. Na época, agora eu acho que cresceu um pouquinho, mas na época eram 17. Ou seja, mais de 95% das comunidades quilombolas existentes no Estado de Minas Gerais. Pela interpretação que a SEMAD faz, teria o seu direito à consulta violado, não seriam consultadas. Né? E isso se acrescenta uma série de outros fatores. A prática sistemática de apresentação de estudos ambientais falsos que omitem a existência das comunidades quilombolas, como foi, por exemplo, o caso da comunidade do Sanhudo. Isso é crime. Aliás, essa é uma pergunta que eu faço para o Ministério Público do Estado de Minas Gerais. Por que que o Ministério Público do Estado de Minas Gerais não nunca apresentou uma denúncia contra diretores de mineradores e responsáveis por estudos ambientais que comprovadamente apresentam estudos ambientais falsos, o que é crime nos termos do artigo 69-A da Lei de Crimes Ambientais? Por que, que o Ministério Público continua sendo uma instituição de persecução penal de preto e pobre? Por que, que o Estado. Por, Por que, que o Ministério Público do Estado de Minas Gerais não pune os verdadeiros criminosos que estão nas mineradoras, que estão nos órgãos do Estado, que concedem de modo irresponsável licenças ambientais que violam os direitos? Mais básicos dos povos e comunidades tradicionais. É, ouvindo aqui o Evandro, eu fiquei assustadíssimo de um representante do Ministério Público falar que a comunidade não tem direito à gestão das suas águas, que isso seria é, uma incumbência, uma competência da COPASA. A Convenção 69 da OIT, que para o estado de Minas Gerais não existe, apesar de já estar em vigor. Desde 2005 pelo Estado brasileiro, que é a convenção que reconhece o direito à consulta. O artigo 15 da convenção ele é muito claro e aqui não é uma disputa de interpretação. Aqui é simplesmente o compromisso de se respeitar ou não o direito. Aqui é simplesmente o compromisso que todo agente público deveria ter de fazer prevalecer o direito, ainda que isso desatenda os interesses dos poderosos, daquele que tem poder econômico. Vou ler para vocês o artigo 15 da Convenção 69 da OIT. Os direitos dos povos interessados aos recursos naturais existentes nas suas terras deverão ser especialmente protegidos. Marco Antônio, olha só. Esses direitos abrangem o direito desses povos a participarem da utilização, administração. E conservação dos recursos mencionados. A comunidade quilombola do Sanhudo tem o direito de usar, de administrar, de gerir todos os recursos naturais existentes no seu território, inclusive a água. O TAC, e aí eu coloco a Federação das Comunidades Quilombolas do Estado de Minas Gerais à disposição da comunidade quilombola do Sanhudo, o TAC é. Inconvencional. O TAC é uma violação ao direito previsto no artigo 15 da Convenção 69 da OIT e ele não tem validade nenhuma. Não admitam que o Estado e uma empresa mineradora possam fazer a gestão de um bem que é central para aquilo que uma antropóloga argentina chamada Rita Segato fala, que é restituir aos povos tradicionais. O direito de decidir sobre a sua própria vida e o seu próprio futuro, sem estar submetido a uma administração colonial e covarde, como a que é feita pelo Estado de Minas Gerais, é, que atende os interesses mais perversos das mineradoras com a violação dos direitos mais básicos das comunidades quilombolas. E aqui a gente precisa também é, pensar em como a gente pode somar nessa luta. Eu lembro que a deputada Beatriz Sirqueira apresentou um projeto de lei nessa casa para incluir expressamente na Lei de Licenciamento Ambiental do Estado a previsão de que o direito à consulta deve ser feito independentemente da existência de RTD aprovado pelo INCRA. Já que o Estado, já que a SEMAD viola inclusive decisão do Supremo Tribunal Federal, que no julgamento da ADIM 7008 reconheceu como tese vinculante, vinculante a todos, inclusive ao poder executivo, que o Estado somente pode conceder áreas quilombolas, indígenas, de povos e comunidades tradicionais com a consulta, independentemente do RTD aprovado. Que a gente transforme esse entendimento do Supremo, do Superior Tribunal de Justiça, o um entendimento que vem se consolidando no TRF, para que né, a, a Federação tem várias ações. Para garantir o direito à consulta. Doutor Edmundo já propôs várias. Por quê? Porque o Estado, é, está, o Estado está comprometido com a violação de direitos. E a gente precisa dar um basta nisso, criando leis, a gente precisa dar um basta na, ce, na celebração de termos de ajustamento de conduta feitos pelo Ministério Público do Estado de Minas Gerais, que reiteradamente violam direitos das comunidades quilombolas. Eu não reconheço a validade desse TAC. E a gente tem que deixar isso claro: quem faz a gestão das águas da comunidade é a comunidade. Nenhum poder colonial associado a uma mineradora corrupta pode tirar da comunidade quilombola do Sanhudo o direito dela administrar a água e todos os outros bens da natureza que são imprescindíveis para uma vida digna. Então, eu queria é, só deixar aqui, colocar a Federação das Comunidades Quilombolas do Estado de Minas Gerais. À disposição da comunidade do Saiundo, nos usem como instrumento de luta, porque nós estamos do lado de vocês e não temos medo do Estado nem do Ministério Público do Estado de Minas Gerais. Muito obrigado. Muito obrigada. Muito obrigada, professor Matheus. E nossa gratidão também ao trabalho da Federação Quilombola. Ficou até emocionada, né? Eu também fiquei, fiquei emocionada. Porque é muita verdade contida nessa, nesse discurso, né, do professor Matheus? Fala no microfone. Boa tarde a todos. É, desculpa aí, porque a gente fica emocionado, porque é tanta violação, é tanto sofrimento, é tanto. A gente está calejado que a val começou a violar a gente desde 2019. Ela começou a acabar com a nossa vida. Acabou com nossos parentes, acabou com nossos amigos, acabou também com a nossa família. Não são a água. Nossos parentes que foram trabalhar e não voltou. Uma amiga minha deixou uma criança e tentou ligar dentro do ônibus, ela estava sufocando, ela estava sufocando dentro do ônibus, a lama sufocou ela. Meu primo morreu sufocado no ônibus. Gente, só quem não viu não tava lá para ver. Quanto é sofrido? Quanto é tremendo? A Vale não está nem aí. Quanto vale para a Vale? Proteger a nossa água, que é nosso direito, direito do sanhudo. Quanto vale para vale a nossas vidas que está sendo violada? Quanto vale mais para ela? Aqui eu deixo meu apelo e o carinho dessas pessoas. Desculpa, que está lutando junto com a gente, que jamais na nossa vida. Eu tenho 60 anos. Eu brinquei no alto da serra, busquei lenha para cuidar dos meus filhos. Tem a minha amiga ali, ó. Nós protegiam nossa mina, nós quebravamos a lenha com a mão para não estragar os mato. Esse aí vai crescer. Nós temos que pegar a lenha outra vez para cuidar da nossa família, para tratar dos nossos filhos. A nossa horta, para tratar dos nossos filhos, para pegar jatubá, não sei, errado, para pegar amora, gabiroba, não tem mais. A vale está destruindo não só o nosso território, todos os territórios. Toda uma vida, todas as vidas. Morreu. Não foi? Eu, um primo meu, um sobrinho meu, vários. Hoje eu não vejo mais. Amigo. Amigos, muitos amigos, muitos parentes, não vejo mais. Nosso nosso lugar que a gente mora era lindo, hoje chega lá é triste, você chega lá, Tijuca é triste, é poeira, as casas todas poeiradas, as casas todas sujas, é uma tristeza só. A gente não tem o direito nem de ir na câmara para reclamar nada que é fechado. Prefeito não atende. Eu agradeço de coração. Agradeço pela família quilombo, minha família tradicional. Agradeço a doutora, agradeço o doutor, agradeço o pessoal da EDAS, que por eles também porque nós jamais teríamos a porta aberta se tivesse tivéssemos essas pessoas competentes e carinhosas. São todos carinhosos com nós. Então fica um legado. Está um legado. E essa é a história que eu tenho que contar para os meus netos e se eu alcançar, bisnetos. A minha mãe está com 87, né, Carmela? 87 anos. Ela que foi, né, doutora? <laughs> Ai, doutora, doutora. Os muitos é querem que você vá lá, doutora. Você <laughs> é, vai fazer 88? A minha mãe fica assim: a minha água é limpa, é pura. Mas nunca morreu. Nunca adoeci. A minha mãe, ela, ela. Graças a Deus, ela não tem diabetes. A minha mãe, ela. Tem, assim, né? Por causa da idade. E por causa que está tomando a nossa água, a pressão dela se controlou um pouco. Mas eu vou falar com vocês. Se não fosse essas pessoas que nos deu a mão, a varia vale chegar, igual fez com as 72 pessoas. Acabou. E pronto. Mas graças a Deus, que tem um Deus que tudo pode. Abriu todas as portas para nós, principalmente do quilombo, né? Doutora Bela foi lá. Pessoal, vocês, vocês me desculpam que eu estou emocionada. Vocês me desculpam. Eu agradeço a todos e a todos. Meus amigos, meus vizinhos, meus parentes, vocês que estão aqui presentes, escutando nós. Que Deus abençoe, que Deus possa abençoar vocês poderosamente continuar esse trabalho maravilhoso, esse trabalho perfeito. Essa é a história. Eita. Muito obrigada. Vamos, vamos nessa luta, né? Vamos nessa luta. Às vezes parece que os caminhos não encontram saída, mas eu acho que só da gente estar aqui junto, vários órgãos juntos comprometidos com o quilombo sanhudo, o reconhecimento do quilombo e olha a suspensão dessa tentativa de instalação de uma outra mineradora, isso vai mostrando que é possível a gente virar a mesa desse jogo, né? Quem sabe a história que você vai contar para seus netos, bisnetos, né? que eles vão contar para os deles, seja de como a comunidade recuperou a sua água. Vamos seguir firme na luta. Vou passar agora, a gente, para o Robson de Oliveira Barbosa, membro do Fórum de Atingidos e Atingidas pelo Crime da Vale em Brumadinho. Boa tarde. É, eu estou aqui um pouco emocionado também. né? É, Ouvir, eu, eu costumo dizer que, por mais que você estude, por mais que você se debruce em cima de todos os documentos, é, não tem a fala melhor do que a fala da vivência, né? a fala da vida. É, é interessante que, quando a gente escuta. né? É, pessoas da comunidade, a gente percebe que isso é muito mais real do que a gente poderia perceber. né? É, é um convívio diário, é, na insistência indo para a existência. Né? É a resistência para a existência. Parabenizar a senhora pela sua fala. Posso deixar de iniciar a minha fala. né? Parabenizando. civil é, é, de uma aprendizagem imensa, é, não só para mim, eu creio que para todos do fórum e do Paropeba participam também, com quem eu faço parte. É, dizer para a senhora que estamos com vocês, a luta ela é coletiva, é, e eu deixo um abraço extremamente carinhoso e confortante de toda a solidariedade é, para você e sua família, sua comunidade, principalmente o Quilombo. É, boa tarde a todos e todas. É, eu me chamo Robson Oliveira sou morador do Distrito de Piedade do Paropeba, é, que fica no município de Brumadinho, é, sou membro do Fórum, né, que é uma instância autoorganizada é, regional de Brumadinho, mas que também é membro do Pará Peba Participa, é, que atua a nível barra, a nível bacia, né, e que o que vemos que vem ocorrendo, né, sobre o, o que acontece diretamente com a água, é, ela vem acontecendo ao longo de toda a bacia, né, é, e aí eu digo em, em um reflexo direto do acordo Judicial da Vale. É, é nítido que a gente vai percebendo que o desrespeito aos PCTs né, e as violações que se repetem pelos 26 municípios da Bacia do Paropeba, a Vale escolhe quem é, a quem fornecer água né, e como que vai receber e quanto vai receber. É, isso é nítido. E aí eu já gostaria até de aproveitar um gancho, porque o Marquinho trouxe uma coisa, desculpa, o Marco trouxe uma coisa muito importante, né? é que a denúncia da ampliação da mineração, né, que foi feito, é, e o absurdo é, que é patrocinado o que eles chamam de Acordo Global da Reparação, né? é, que tem dedicado também os recursos para o plano, plano Estadual de Mineração, que prevê a ampliação da mineração em todo o estado com dinheiro do acordo judicial da Vale. É, junto com o Roda, só para não esquecer, né, porque a gente sempre levanta essa pauta junto com o Rodanel, né, que é outra violação também que vem cometendo. É, eu acho que não, a gente não devia, não devia, ter ser apenas só o a água ser refeito, não. Sabe? Eu acho que o próprio é, o, o, o próprio acordo, né? Ele é o grande violador do direito das comunidades e dos PCTs da população atingida. É, e aí, eu gostaria de aproveitar e fazer uma pergunta que é a amplitude desse taque água que nós desconhecemos, né? É, a amplitude desse taque, ele é para toda a bacia ou apenas para Brumadinho? É, se for para toda a bacia quais comunidades dos 26 municípios atingidos foram consultados ou tem ciência da existência desse TAC? é como que esse TAC ele dialoga direto com os projetos de saneamento recente convertidos em obrigações do, do município a fazer isso pelo acordo judicial da vale é, e aí é lamentável hoje é, vemos aqui presente, com todo respeito, é, somente o doutor Edmundo e a doutora é, Cláudia, né, a Ana Cláudia, é, representando as instituições de justiça, né, é, pois quando a gente sabe que o evento ele é pago, que nem foi é, pago pelas mineradoras, que nem foi aquele que a gente viu no evento do Ibran, né, cujo ingresso para participação social, o custo dele era de 2,2 mil reais. É, é, o MP tava lá, mas quando se trata de falar de audiência pública e que eles nunca estão presentes em, quando o povo vem justificar, vem dar ali o seu parecer sobre o que acontece dentro do território. Isso é replicado tanto na bacia do Paropeba, quanto na bacia do Rio Doce e também no bacia do Rio das Velhas, em todas as bacias, na verdade, né, que sofrem a tal violação. É... E aí, me estranha, diante disso, é... que tipo de escuta está sendo feito pelo MP como legítimo detentor de interesse social? Né? E esse social é apenas das mineradoras? Outra questão que eu gostaria de falar era a necessidade do poder público municipal, estadual. A gente discute muito a questão do estado, mas o município ele também tem deixado de cumprir com as suas obrigações, né? Isso pela questão de política pública. E uma coisa que eu costumo muito dizer é o sucateamento das políticas públicas nas áreas onde existem os PCTs ou povos originários. Não existe, em hipótese alguma, a garantia de direito a essas pessoas, é, respeitando, inclusive, é, a, a sua vivência. A sua ancestralidade ali local. Né? Não se pensa em política pública, quando se pensa, por exemplo, na questão do TAC, né? e não se consulta é, a comunidade e ali define qual é o direito que a comunidade tem e quais são as garantias que isso vai fazer, sem que eles nem reconhecem quais os direitos que ainda têm. Porque eles estão nesse processo de, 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 de reconhecimento. É, uma outra questão é as mineradoras praticarem a descaracterização das áreas, isso com compras dessas áreas. E aí, muitas dessas vezes, essas áreas são compradas como compensação para a área de exploração que ela faz. Mas, normalmente, essas áreas que estão de compensação, essas áreas que estão ali sendo compradas como compensação, elas também estão passando por uma comunidade que estão ali no autorreconhecimento. Que desconhece, que, que desconhece, então, é, se essa população vai ou não reivindicar o seu direito ali quanto àquela terra. E depois, de minerada, vai fazer o quê com essa área quando reconhecer? Depois que ela já estiver totalmente destruída. Assim como o Tejuco está, nesse momento. É, e mesmo diante do crime da Vale, segundo o site da Nm mais de 90% do território de Brumadinho, tem o reconhecimento de pesquisa e lavra, sem reconhecer quem estão em processo de reconhecimento ou certificação, o que inclui a comunidades tradicionais como a da família Sonhudo. 90% da área de Brumadinho está sobre estudo para ampliação da mineração. É, houve uma denúncia, isso feita pelo CPT. Rede de Igreja de Mineração, o Fórum de Atingidos e Atingidas pelo Crime da Vale, para denunciar a contratação da GeoLine, que presta serviço para a Vale. E que, e, e que nesse momento, é responsável pelo projeto de regularização fundiária, pelo anexo, pe, anexo 1.4, 1.3 e 1.4, do Acordo Global, do Acordo Judicial da Vale. É. E aí, eu gostaria de é, aproveitar para agradecer a deputada que, através da Comissão de Meio Ambiente, né, possibilitou essa resposta. Né, porque a gente sabe que é, buscar a resposta dos comprometentes é quase que impossível. né? Por mais que direcione todos os ofícios e ali a gente chegue na mesa e, e considere né, é sempre aquele desculpa é, não, qualquer coisa pode enviar o ofício que nós iremos responder. Quando? Nunca, né? quando doutor, exatamente quando é, nós, nós fazemos o que podemos que é levar ali a lei levar ali o instrumento que é os pedidos né das comunidades que, no qual a gente, a gente compreende as demandas e, e, e de pronta resposta a gente quer uma resposta rápida né e é o que não está sendo feito normalmente é, deputada é levado assim na próxima reunião nós respondemos. E quando é a próxima reunião? A data é X. A data X ela se prorroga por duas, três, quatro, cinco vezes. Até cansado esse processo e a gente não tem uma resposta contundente às demandas do acordo judicial. E aí, ainda para facilitar, ainda para dizer que em 2019 o Comitê Popular da Zona Rural de Brumadinho ele denunciou a criação é, da renova. É, no estado através do chamado comitê de gestor de pro próprio mandinho né? é um novo um novo renova né? é, e, e que o acordo na verdade seria um leilão dos direitos das pessoas atingidas e hoje com, temos com toda certeza que foi e está sendo um leilão dos direitos das pessoas atingidas e isso está nítido né está nítido cada vez mais é, e aí, o que mais me estranha é que isso é com o aval dos, dos que deveriam ser os promotores é, ju, da justiça social, que são as instituições de justiça. Para finalizar, é, não basta, não bastava ter o acordo né, que, contou com a participação, que não contou com a participação das pessoas atingidas na execução. Infelizmente, os comprometentes do acordo falham na ausência da garantia. De independência das empresas executoras, nós perguntamos como têm sido os processos de contratação. Queria que fosse encaminhado solicitar que, a partir dessa audiência, seja solicitados os comprometentes qual a forma da contratação das empresas executoras do Acordo Judicial da Vale, licitação, indicação ou pura conveniência da Vale. E mais uma, uma última coisa é que nós já temos. É, por sua vez, Arcades, EPA, que fez a primeira fase e foi embora, agora vai ser contratada uma nova empresa que desconhecemos, que é feita pelas instituições de justiça, e é a Geoline, que inclusive está fazendo processo de regularização fundiária dentro dos quilombos, sem respeitar a consulta livre, prévia e informada das comunidades. Acho que é isso. Desculpa ter me alongado. É algumas alguma das coisas que eu gostaria de trazer. Estou aqui em nome do coletivo do Fórum. Gostaria de trazer mais outras demandas. É, envio para vocês, através do Marco Antônio, através, do, a, a, através também do Vandeco. É, o envio dessas, desses questionamentos, que é de suma importância da comunidade, uma vez que vocês estão nesse processo de reconhecimento, inclusive, dos danos que vocês sofrem e vivenciam diariamente. E eu acho que é isso, deputado. Agradecer a todos e todas e agradecer mais uma vez pelo convite e contem conosco para o que precisar. Eu agradeço. Obrigada, Robson. Ó, são os questionamentos, eu vou pedir também para você remeter para a Amanda, para a gente formalizar eles pela comissão. Tem prazo regimental e eles têm que responder, não é verdade? Passar agora para o Alexandre da Comissão Pastoral da Terra. Boa tarde para todo mundo. Agradeço o convite que a comunidade fez para a gente poder também estar participando aqui dessa audiência, em nome da Comissão Pastoral da Terra. É, cumprimento a mesa em nome da deputada Bela. E dizer que nós, da Comissão Pastoral da Terra, é, apoiamos, testemunhamos e vivenciamos junto com a comunidade é, essa situação né, de, de violação, de sofrimento. É, e dizer que nós estamos aqui apoiando e sempre vamos estar de forma irrestrita apoiando essa luta. Né? E que é com a mobilização, a organização do povo, a formação do povo, é que a gente vai conseguir avançar né? dentro dessa condição que a gente vem vivendo, desse contexto que a gente vem vivendo, que grande parte do Estado está na mão das mineradoras. Né? Então, se a gente. O primeiro passo é a gente acreditar na nossa força, na nossa luta, né? e que quando a gente. Pega com força, ela vai dar resultado, né? Eu gostaria de apresentar aqui algumas, alguns slides. Vou tentar ser bem objetivo. Vixe, ficou pequenininho demais. Tem gente aumentar um pouquinho aí. O primeiro. Aí. Tem uma tem uma expressão. Já fazem três anos, três anos e meio que eu, que eu convivo com o pessoal do TejU e, e vem fazendo a pesquisa também de doutorado é, na comunidade em Brumadinho e uma expressão que a gente sempre ouve é ah o tejuco está espremido né e mexe, a gente ouve ah o tejuco está, está sendo espremido então ali a gente está mostrando um pouco como que é essa esse espremeu tejuco né não sei se está dando para ver ali a comunidade onde é que sai a luzinha não Está funcionando muito não ah, mas eu nem consigo ver também não é Ali embaixo Tejuco ali mais do lado esquerdo embaixo essa aí a gente vê de um lado, em, em cima mineral do brasil pouco mais abaixo a tejucana essa é a estrada da vale que foi onde teve a contaminação do sistema de abastecimento da comunidade do lado direito as minera a, a mineração da vale no Córrego do feijão porque não é só a cava, né? é uma estrutura gigantesca. É, mais acima, naquela mancha preta, é o licenciamento da LARF, né? que foi embargado agora. Isso, essa daí, o licenciamento da LARF. Mais abaixo, aquela mancha roxa, bem lá embaixo, é uma, um licenciamento que a Mineral do Brasil vem tentando fazer para implantar mais uma pilha de minério. Praticamente no quintal do, do Vandeco. Né? E ali, ali, Tejuco, tem jeito de colocar ali a setinha. É aí que está, vamos dizer assim, a sede do, da comunidade, né? exprimida por todas essas, essas mineradoras. Então, vem, da, daí vem o, o conceito de exprimir. Dá, dá para baixar um pouquinho, subir um pouquinho a foto? não aí não, não, não veio ah, e, e mais abaixo a, a lama da vale né que também espremeu a comunidade porque a comunidade muitos muitos lá viviam da agricultura na região do cerradão né, Pão? que tinham várias áreas que eram de plantio de, de hortaliça né e essa lama destruiu todas essas áreas que onde o pessoal trabalhava onde o pessoal pescava onde o pessoal circulava né? então a, a lama a lama essa estrada da vale lá em cima, ela acabou espremendo ainda mais a comunidade, dificultando, quase inviabilizando o sistema de reprodução da comunidade. Você pode passar outra? Pode subir mais um pouquinho? Então aqui é uma, aumenta um pouquinho mais, por favor. Aqui é uma visão, dentro dessa área amarela, é mais ou menos aonde é a região do Tejuco, é, então dá para a gente ver a que não é só é, próxima à comunidade também que existem é, a destruição da mineradora, né? a gente vê ali mais acima à direita é, a destruição feita pela, mineral, pela, pela, pela mina da Jangada e pela Itaminas. Né? Essa essa área pode passar próxima. Essa área, esses esses riscos azuis eles são uma das áreas das nascentes né, da comunidade, mas é as que exatamente contribuem para o abastecimento de água da comunidade do Tejuco. Né? Então pode passar a próxima. Então o que a gente vê aí? Pode aumentar um pouquinho. São abaixa um pouquinho, por favor. O que a gente vê aí são os direitos minerários. Isso. Cada Cada desenho desse aí é um, é um direito minerário. Então, essa figura ela vai mostrar para a gente o porquê que a Vale vem agindo dessa forma no Tejuco. Esse direito, esse é, que está bem abaixo das nascentes, se você puder é, me ajudar a identificar. Um pouco para cima. Isso. Esse direito minerário. É da Vale. Ele é exatamente em cima das nascentes. Exatamente em cima das nascentes. Então, ele, ela, vem, ela vem movimentando esse direito minerário. A última movimentação foi em 2021. Ou seja, dois anos após o rompimento. Então, a estratégia da Vale. Esse direito minerário, esse vermelhinho do lado direito, esse azul mais abaixo, aquele azul à direita, aquele meio alaranjado em cima, aquele marronzinho em cima todos esses são áreas de direito minerário da Vale. É, alguns deles, por exemplo, aquele azul, esse azul da, da esquerda e o de baixo, eles têm movimentação desse ano. É desse ano de 2024 os dados da ANM. Quem quiser entra lá no site, bota o, do, o número do, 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 dos direitos minerais, a gente vai ver. Nesse ano existe uma movimentação intensa. Ou seja, a Vale está se movimentando para minerar essa área exatamente em cima do Tejuco, fora as outras, as outras mineradoras. Você pode passar o próximo slide, por favor? É, veja veja aquele amarelo de cima ele tem uma movimentação de 2024 é bem na cumieira mas ele está para o lado ainda de mário campos é do lado da larf esse direito minerário né a vale já vem fazendo estudos não só estu estudos de viabilidade econômica inclusive já encaminhou para a nm né? e esse outro de baixo que é exatamente onde estão as nascentes do tejuco ela vem fazendo uma movimentação que ela vem tentando é, tornar três, três poligonais, né, que é essa grande, uma mais ali em cima, debaixo daquele vermelho, e uma mais para a lateral. Ou seja, ela vem tentando de três poligonais é, juntar em uma só. Né, o que mostra. Então, em síntese, o que mostra isso? Mostra que essa estratégia de contaminação da água de controle da água, de controle da comunidade, de, de essa estratégia que ela conseguiu, de assinar esse TAC, né, de deixar a água na mão dela, de privatizar a água da comunidade através da Copasa, tudo isso, esses dados revelam que é uma estratégia que ela quer minerar o Tejuco, ela quer minerar a área do Tejuco. A gente conhece comunidades e muitas que já sumiram do mapa. Seja, seja para empreendimentos de hidrelétrica, seja para um museu como no Inhotim, né? Porque ali existia uma comunidade no Inhotim que foi expulsa, né? Seja Vila Ferteco que ninguém mais fala dela, seja Souza Nosquese, que ninguém mais fala dela, né? Então, o que a gente está vendo é um processo de avanço dessa área, para controle, para poder minerar. E o, a, is, is, o que a gente espera da Vale? A Vale assassina, é isso mesmo que ela quer. Né? Ela está querendo minerar. Agora, o que a gente esperava do Estado era muito diferente, inclusive, das instituições públicas, o Ministério Público Estadual, a Defensoria, não, não na, a gente reconhece aqui a, a, o compromisso da Ana com a luta dos povos, dos, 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 das comunidades tradicionais, mas o papel estadual que a DPE fez né? de assinar esse TAC e de favorecer, de facilitar para que a Vale é, avance num processo de exterminação do Tejuco. Mas, na verdade, ela está tentando avançar, né? mas a luta da comunidade não vai deixar, não é isso? É isso. Vocês vão deixar a Vale destruir o Tejuco? Não. Pois é, pode... É, tem mais um slide, meu tempo já... Já acabou? Tem ainda mais um pouquinho. Acho que já, mas pode. É, então pode pôr mais outro slide último. Acabou? Ah, então é isso. Olha, é, a Vale, a Vale tem no entorno do Tejuco é, 11 direitos minerários. Inclusive ela vem fazendo estudo de viabilidade econômica na própria área que a lama destruiu. Para poder minerar. O que ela fez em Mariana? Mariana destruiu um monte de comunidade, destruiu uma bacia hidrográfica inteira. E o que hoje a Vale vem fazendo? A Vale, não, a Samarco, né? Que tem Vale também. Ela vem ampliando a mineração. Cada vez mais ampliando o poder, cada vez mais ampliando depois de matar um rio inteiro. Ou seja, um absurdo. Né? A Vale, em Brumadinho, ela tem 30 direitos minerários fora o da Ferros, que ainda vale e o da Emesa, porque eles, as empresas elas ficam numa coisa de compra e venda, né? Então a, a Vale comprou a Emesa, que tem 13 direitos minerários, depois a Emesa, a AVG comprou a Emesa, e aí a gente não sabe então aonde que esse, a gente olha no, no site da NM, tem lá 13 direitos minerários em nome da Emesa. Tá, mas está no nome de quem? Tá no nome da Vale, tá no nome da Ferros, tá no nome da AGV, AVG, a que agora é uma mineradora que vem muito forte também é, explorar e explorar a comunidade de, de Brumadinho. Então, para fechar mesmo, o que, que nós vamos fazer frente a isso? Porque a gente não devia chamar de direito minerário, a gente devia chamar. É, violação minerária, o autoritarismo minerário. Porque enquanto a gente está aqui conversando, enquanto a gente está aqui discutindo o direito das comunidades, eles estão lá negociando com a NM os direitos minerários. E a gente olha comprou de uma, comprou de outra. Quem que intervém sobre isso? Eles vão consultar as comunidades se as comunidades querem entregar os direitos minerários dela, que na verdade o que está no subsolo também ele é importante para a vida das comunidades. As comunidades vão ser consultadas sobre isso. Então, eu acho que é o momento da gente pensar formas de enfrentar de forma bastante firme essa, essa situação, esse jogo. De, de controle é, das comunidades. Então é isso, agradeço obrigado. Obrigada, Alexandre. Uma das, é, um dos pedidos de informação que nós vamos fazer, inclusive, a gente já tem a resposta, mas é bom fazer a pergunta. É se a NM está considerando e consultando as comunidades tradicionais na hora de fazer é, toda a comercialização de direitos minerários sabemos que não mas a gente precisa disso formalmente respondido pela INM então esse é um dos requerimentos que nós vamos fazer e assim deixar meu meu lamento sabe é, a gente na hora que tem que criticar tem que criticar sabe eu achei que com é, a nossa mudança de governo federal a gente teria uma mudança na nm a nm hoje ela está submetida ao ministério de Minas e energia que tem um ministro mineiro inclusive e a nm tem dado autorizações para mineração na Serra do Curral através da empabra tem dado autorizações para mineração de todos os tipos violando todos esses direitos então que a gente cobre do ministro Alexandre Silveira também uma resposta sobre essas questões da nm Vou agora passar. Eu não passo pano não. Tem que falar, tem que falar. O rei tá nu. Vou passar agora para Ana Cláudia da Silva, querida defensora pública do Estado de Minas Gerais. Boa tarde a todos e todos. Cumprimento aí a mesa, né, pessoa da deputada estadual Bela e todos vocês do Sanyuco que estão aqui, hoje, nessa audiência, né? toda a consideração, respeito pela luta de vocês, pela resistência naquele território. É, eu gostaria de pontuar, começar a minha fala, é, colocando algumas questões que eu acho que elas são importantes até para a gente situar o contexto. Né? É, daquilo que a gente está falando. Então, muito foi dito aqui. Eu acho que uma das coisas apropriadas que, que o Marcos colocou e o, e o professor Mateus reforçou, é, quando a gente fala né, de direitos é, das comunidades quilombolas, especialmente o direito à consulta livre, prévia e informada, é esse estado inconstitucional de coisas, e isso, do ponto de vista jurídico, tem um sentido. Muito é, relevante né, para a gente entender que nós estamos falando, sim, de questões que elas não estão, do ponto de vista da estrita legalidade, nos seus devidos lugares. Efetivamente, em relação à questão do taque-águas, que, como foi citado aqui também. É, a, as instituições do sistema de justiça né, de Minas Gerais, inclusive a Defensoria Pública participou na celebração dele. É, algumas questões ali, elas foram é, sem a participação das comunidades. Isso está foi colocado por vocês e especificamente em relação ao sanhudo sem o direito à consulta livre e prévia informada. Nessa decisão é, é, da Justiça Federal recente no procedimento da Larf, né, que a gente aqui cumprimenta a a Federação, Quilombolos Advogado, Matheus e o, e o Pedro Andrade, responsáveis aí por essa decisão e pela pela é, é, advocacia. Que tem feito a favor do direito dos povos e comunidades tradicionais no Estado de Minas Gerais, de uma forma consciente e muito responsável. É, é, ela, na decisão, o juiz federal ressalta, inclusive, que o direito à consulta livre, prévia e informada, independe até da certidão de autorreconhecimento que a comunidade de Sanhildo tem. Então, o fato de, de ter, mesmo que tenha certidão, uma comunidade quilombola já obriga todo e qualquer procedimento é, de licenciamento ambiental a considerar e a obedecer a consulta livre prévia informada. Isso está nessa última decisão e não há como é, a gente é, é, considerar né, que há, está havendo violação de direitos sem partir desse pressuposto. Vamos lá, então. É, é, eu conversei muito com a minha colega Carolina Murutita que acompanhava né, a questão de, Muradinho, de Brumadinho, depois que fui na comunidade, que a gente tomou conhecimento, eu faço na Defensoria Pública a defesa dos povos e comunidades tradicionais, é, que chegou a, a denúncia de sanhudo e a gente abriu o procedimento. É, e ali há um contexto, dentro do próprio, né, eu já li toda... A, a, a papelada lá dos taques que foram formalizados, a toda uma justificativa é, de acesso à saúde, né? considerando aí que talvez fosse melhor para todos, porque é uma lógica, é né? uma lógica que, nesse contexto, é colonial, a lógica simétrica né? de considerar o que é melhor para o outro sem saber o que, é que ele quer, né? principalmente se for preto, se for pobre. Né? Eu vou dizer para ele o que, é que ele precisa, né, e, e, principalmente, para onde, onde que ele tem que ir quando se trata de direitos de, de, de mineração. Então, esse contexto, ele foi, considerou um, um, um parâmetro constitucional. Acesso à saúde é direito fundamental, da mesma forma que o direito humano à é água, ainda que não conste no artigo 6 não há mais dúvida, né, é, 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 depois da declaração formal da ONU de que é um direito humano, é, são direitos que, necessariamente, eles têm que ser protegidos, e aí o papel das instituições do sistema de justiça na proteção do acesso ao direito à água e à saúde, eles, aparentemente, estão, de uma forma regular, colocados é, é, né, nesse instrumento jurídico. Um TAC é um instrumento jurídico. Né? Mas a gente precisa falar do estado inconstitucional de coisas na linha daquilo que está sendo colocado, decisões assimétricas que visam proteger determinado de direito violando outros que também são constitucionais. No caso do direito quilombola consulta, não há dúvida de que este é um parâmetro. A proteção às comunidades é um parâmetro constitucional. Assim como a proteção, que está lá no artigo 216, parágrafo 5o, né, a essa, a essa, a essa, ao, ao resgate da comunidade, ao a, o tombamento do seu sítio de reminiscências. Quando a senhora coloca, não só no, no dia que eu estive lá, mas aqui também, toda a memória dessa comunidade, de uma convivência harmônica com a natureza, né, com, a, com essa água que abasteceu e que, que, que ajudou a criar todas as, toda a comunidade até os nossos dias, nós estamos falando de, de memória. Da comunidade, de reminiscências, de questões que estão tombadas por, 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 por meio constitucional. Hoje a Portaria 135 do IFAN já fala, é meramente declaratório, porque um tombamento é constitucional. Tudo aquilo que é memória, tudo aquilo que é patrimônio material da comunidade quilombola está tombado. É patrimônio cultural. É, não é sequer considerado. Se não é considerada a comunidade no licenciamento ambiental, né? para fins de consulta, imagine esse patrimônio. Nem se fala nisso. Nem os rios de dinheiro que as mineradoras acabam pagando, principalmente quando, quando os rejeitos vão para dentro dos rios. Eu, eu, eu desconheço qualquer procedimento de mineração licenciado no Estado de Minas Gerais que não ocorra esse crime ambiental do rejeito e ir para os mananciais de água. Eu desafio aqui qualquer técnico a me dizer se tem algum que realmente é tão, tão né, tem esse cuidado, porque me parece que é da lógica do próprio procedimento o dano ambiental. Então, os procedimentos, as condicionantes, visam a, a garantir compensações, mas não é evitar que os danos ocorram, eles ocorrem naturalmente. Então, quando a gente fala em mineração, a gente está falando de um procedimento é, é, da, né, de ordem econômica, aí não vamos discutir a relevância ou não dele para o futuro da humanidade, para esse conforto, para a tecnologia, etc., mas que é, tem uma conta a se pagar. Então, efetivamente, isso. É considerado dentro do procedimento. E tudo aquilo que é compensado jamais considera-se a existência da comunidade e o que ela efetivamente é, é, teve de prejuízo com aquilo. Tudo isso, então, para dizer essa situação: que a comunidade hoje está é, é, pleiteando né, é também. Um direito é, está garantido pela Constituição, ou seja, entre o acesso à saúde e os direitos da comunidade quilombola, não há uma sobreposição que diga que a forma como foi de escolha que desconhece o, os interesses da comunidade, que é o acesso à água potável por meio da Copasa, da forma que está sendo feita por um empreendimento que a Vale faz para depois entregar para a Copasa poder administrar, sem considerar os interesses da comunidade, que isso é um procedimento que é, é legal, que não tenha violado direitos. Eu pedi para. Não sei se está disponível. É, não, não, aqui é um, é um documentário que está com um acesso a, na internet. Né, não, aí não tem questão de direitos autorais. Eu falo que é do Instituto Terra, do Sebastião Salgado, uma distribuição da Inovision. Coloquei aqui. Não, é, não foi a Defensoria Pública que fez. Eu trouxe apenas para retratar isso que eu estou dizendo. Né, o que o, o, o Vandeco traz aqui, as, as fotos, a realidade de vocês, a tentativa. Dele, de, de, de explicar para nós o que é essa mineração dentro da comunidade, exprimida como o Alexandre mostrou ali no mapa né, pela mineração. O que era, o que é esse direito desse patrimônio material de vocês, que vocês narram, porque viveram isso, a toda, todos os seus ancestrais, toda a comunidade viveu isso lá. É, é, e a gente fala com isso como um direito, um direito constitucional, um direito que está garantido não só pelas normas nacionais, mas internacionais também, ao quilombo de Sanhudo, eu gostaria de dizer, porque isso daí é, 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 foi feito. É um documentário que mostra a recuperação de uma floresta, a recuperação de várias nascentes. Isso está acontecendo em Minas Gerais, perto do Rio Doce, que também foi degradado pela mineração. É um exemplo. Eu pedi só o finalzinho, porque eu acho que é importante que a gente deixe nessa, nessa audiência pública aqui, Bela, esse registro. A gente sabe aonde que a gente está querendo chegar. Nós não estamos chegando só o dedo apontando para a mineração, dizendo que, que é um poder econômico e que aquilo não, não vai acontecer, é como se não tivesse nada jurídico, técnico para mostrar. Isso aí está acontecendo hoje. É isso aí que realmente vai preservar os direitos para as presentes e para futuras gerações de viver nesse planeta. Isso é uma coisa concreta, é realidade, é o que vocês estão pedindo aqui nessa audiência. O direito de ter acesso ao seu território totalmente em, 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 em harmonia com a natureza, como vocês já viveram. Isso é possível. Eu peço por favor que passa o documentário porque ele fala o finalzinho dele. Quem puder depois assista. Chama o Sal da Terra. Está disponível na internet e, e eu acho que é isso que a gente precisa deixar de recado. Isso é direito. Isso é jurídico. Nenhuma das nossas instituições do sistema de justiça do Estado brasileiro, seja o Estado de Minas Gerais, seja o governo do Estado, do, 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 o próprio país, nenhum, ninguém está é, é impedido de caminhar nessa direção. você aqui. E eu um milagre. E eu acredito que com a recuperação desses milhares de fontes de água no Vale do Rio Doce, nós vamos acabar recuperando o Rio Doce. Mas que recompensa poder ver nas terras. Que um dia foram pasto novos moradores já se sentindo em casa. Quando chegam os felinos e os macacos é porque toda a cadeia alimentar está pronta. Eles têm o que comer. Essa floresta já é uma floresta jovem, mas ela está formada. Eu quando comecei aqui, eu vinha doente de reportagens duríssimas que eu fiz na África. Meu corpo estava morrendo. E essa terra me curou. É um, algo assim, que te dá um prazer de lavar a alma. Eu quis trazer esse registro do final, é interessante, para chamar a atenção para essa reportagem. Uma das coisas que eles fizeram foi replantar toda uma floresta, recuperar mais de mil nascentes dentro desse território, e é isso que a, que a floresta traz. né? Para fazer o contraponto ao que a mineração já destruiu no território quilombola. O território quilombola tem o direito de ser recuperado, Ele existe esse caminho, ele hoje é uma realidade. Eu acho que é isso que vocês estão pleiteando, o acesso não só à gestão das águas de vocês, mas o acesso a todo o território do jeito que ele já foi um dia. E eu acho que a gente precisa deixar esse recado. Não existe, não existe nada que do ponto de vista econômico possa substituir a obrigação do Estado brasileiro de garantir o desenvolvimento sustentável dos povos e comunidades tradicionais. Isto está na lei. É a nossa obrigação garantir, e eu acho que é isso que a gente tem, é de partir desse pressuposto que a gente tem que realmente fazer os encaminhamentos dessa audiência pública. A Defensoria Pública está do lado da comunidade de Sanhudo, vai acompanhar todo esse procedimento, exigindo, inclusive, o cancelamento de tudo aquilo que violou os direitos da comunidade e efetivamente. Isso inclui, isso inclui todas as mineradoras que hoje estão dentro do território explorando aquilo, aquilo ali. Nós vimos ali o que que é, o território. Por isso é que a minha fala precisava antes linkar com há o trabalho do INCRA. É muito importante. Não adianta a gente achar que a gente vai conseguir fazer a proteção ao território enquanto esse trabalho, enquanto o RTD não seja concluído, enquanto a gente não saiba realmente, de ponto, do ponto de vista oficial, o tamanho do território de São Ildo. Isso não nos, nos impede de agir. Mas é muito importante, muito importante, eu considero de urgência. De urgência, eu não sei que tipo de encaminhamento pode ser feito, mas aproveitando até a presença do INCRA aqui, que realmente essa situação, para ser superada, ela precisa de um trabalho é, é, de identificação, delimitação do território quilombola, para que essa comunidade possa novamente ter acesso ao seu território. Porque realmente o que está ali é a extinção da comunidade, ela já foi colocada como premissa para o Estado de Minas Gerais, na medida em que ele aprovou todos esses licenciamentos, sem considerar os direitos da comunidade, tem ela o direito à consulta e que a os passos. Tudo isso que está acontecendo ali vem vem é, é, todos os dias, né, se somando a essa é, é, essa empreitada aí de deixar a COPAS agora com controle é, é, sobre a água do Sanhudo, né, sobre o território, a vale o dia inteiro ali tomando conta de vocês. Eu acho que a gente precisa urgentemente fazer com que isso paralise também. Quando eu assisti o vídeo, eu perguntei para a doutora Ana Cláudia, isso foi parte da, da recuperação do Rio Doce? Ela falou, não, foi um senhor que resolveu fazer com as próprias mãos a recuperação, replantando uma floresta. E aí eu fiquei me refletindo aqui, sabe? Dos bilhões que são despejados o dia inteiro na mão de empresas, na mão de pessoas. É, na mão de instituições para fazer a chamada recuperação, e a gente não viu nenhuma ação do Estado de Minas Gerais, nenhuma ação de reparação parecida com essa, até hoje. Nenhuma floresta replantada, nenhuma nascente recuperada. A visão de reparação deles passa de uma readequação colonizada do território. Não de uma recuperação do território, a partir de uma integração das pessoas com a natureza, que é o que deve ser feito para uma reparação. Então, achei esse exemplo brilhante. E queria dizer que, embora eles não tenham feito isso, as comunidades têm feito. E queria só dar uma boa notícia para vocês. Né? Algumas das comunidades que têm feito a recuperação do rio Paraopeba são também comunidades indígenas. E a gente tem algumas retomadas de terras indígenas ao longo ali do rio Paraopeba, que aconteceram no período recente. E eu consegui aprovar, na semana passada, uma lei aqui na Assembleia Legislativa que reconhece como de relevante interesse cultural para o Estado de Minas Gerais as retomadas de terras indígenas. Ou seja, enquanto lá eles estão tentando atacar é, as retomadas de terras com o chamado marco temporal, né? Marco temporal das terras indígenas, a gente conseguiu aprovar essa lei aqui na Assembleia Legislativa. Isso foi um feito muito grande, porque eu acredito que é o povo, né? É o povo recuperar o território, nem que seja na marra. Eu vim desse lugar, né? Com luta, com garra, a terra sai na marra, nem que seja na marra, para fazer essa reparação. Isso é fundamental, isso é fundamental. E a gente deu o nome dessa lei de Lei Merongue, em homenagem também ao companheiro Merong que se foi é, pelo adoecimento também né, que essas mineradoras fazem ao nosso povo é, mas deixou aí um caminho importante de luta da sua comunidade e a gente homenageia ele com essa lei vou passar agora gente para o Dr Edmundo querido obrigado procurador de república da república em Minas Gerais 18º ofício Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Boa tarde. Muito obrigado, Deputada Bela Gonçalves, por esse convite. Quero parabenizar a Vossa excelência não apenas pela realização dessa importantíssima audiência pública, mas também pela aprovação da lei Merong, que realmente é significativa e absolutamente em harmonia com os artigos 215, 216, 231, 232 da nossa Constituição Federal, ao reconhecer a importância Cultural que essas retomadas têm, eh, também no aspecto de preservação dos modos de fazer, criar e viver dos nossos povos originários. Cumprimento a todos e todas eh, as integrantes da mesa, na pessoa do Vandeco, como representante aqui legítimo e integrante do Quilombo de Sanhudo. Esse tema é o mais importante possível, porque como demonstrou o Alexandre Gonçalves, em é, representante da CPT, em sua fala, há várias mineradoras ali naquela região do antigo quilombo doce e essa presença de várias mineradoras, seja a Vale, a Vale é onipresente, infelizmente, no nosso estado, assim como a mineradora Ferraria, a Tijucana e a Larf, né? Uh, em relação a qual existe essa importante ação da engolo da Federação das Comunidades quilombolas do Estado de Minas Gerais aqui representada pelo eminente advogado Dr. Matheus Mendonça e enfim existe um efeito sinérgico em que cada uma dessas violações uh, soma-se às demais violações sempre para violar os direitos uh, das senhoras dos senhores da Comunidade Quilombola do Sanhudo e esse é o triste quadro que a gente tem. É, antes de mais nada, eu esclareço que eu represento o Ministério Público Federal aqui nesta audiência pública, e dentro do Ministério Público Federal eu atuo em um ofício, a deputada Bela já mencionou, o 18o ofício da Procuradoria da República em Minas Gerais, que atua na temática dos direitos dos povos e comunidades tradicionais, ao lado do colega Helder Magno, também conhecido de todas e de todos aqui. E, uh, nesse recorte específico em que atuo, eu recebi, uh, este ano, um ofício uh, da deputada Bela Gonçalves e da deputada federal Célia Chacriabá, reportando essa situação e também a de um desmatamento que foi é, levado adiante é, pela empresa Ferraria Comércio e Participações. Bom, voltaremos a esse tema. Mas o que eu quero dizer, quando eu falo sobre esse efeito sinérgico dessas mineradoras violadoras de direitos, é que, no tema específico desta audiência pública, a gente tem... A violação a um direito humano fundamental, já reconhecido, como pontuado pela minha colega da Defensoria Pública do Estado, doutora Ana Cláudia Alexandre, direito humano fundamental à água. Eu estive lá na comunidade é, de Sanhudo, fui recebido pelo Vandeco, é, fui recebido pelo eminente doutor. Marco Antônio Moreira Cardoso, advogado popular, é, e representante dessa comunidade, e eles reportaram essa situação da falta de água, e uma situação realmente é, absolutamente desoladora, que é a de que é, a, o fornecimento de água é interrompido diuturnamente e a comunidade do Senhudo tem que conviver. Com esse quadro, que na realidade, se nós formos pensar, é, é, é isso, transparece uma tentativa, pelo menos assim eu avalio, de expulsão da comunidade do Sanhudo. A verdade me parece que é essa, não é? Quando a gente é chega, já é algo bastante desolador parece uma paisagem lunar aquelas montanhas, não é? é Todas elas recortadas, né? retificadas e é, quando a gente vê aqui a presença do eminente advogado popular, doutor Marco Antônio Moreira Cardoso, que é diretor da Associação Quilombola de Defesa da Serra dos, dos Três Irmãos, a gente vê que ali aquela serra já, já não se encontra mais daquela forma. Então você já chega ali num cenário de uma paisagem lunar absoluta, absolutamente desoladora e de, destruída, né? É, por essas mineradoras, sempre elas que tiram tudo do meio ambiente em interesse próprio, em interesse do lucro e da ganância é, delas próprias e em prejuízo do povo brasileiro e particularmente das mineiras e dos mineiros, e no caso concreto desta audiência pública, da comunidade quilombola do Senhor. Existe uma categoria uh, antropológica que é a categoria do deslocado in situ, que é o que se está criando ali. Quer dizer, a comunidade permanece no local, ela está ali, porém, a comunidade, o local não é mais o mesmo. O local não é mais o mesmo. Uh, todo o cenário mudou, a água farta e abundante que existia ali não está disponível mais, e as mineradoras assumem o controle da vida da comunidade de Sanhudo. É, é isso o que está se passando na minha avaliação. E foi o que eu constatei nessa visita que fiz em maio de 24, no dia 9, inclusive me recordo que fiz uma pergunta à à comunidade, aquele barulho não cessava daquele maquinário desse conjunto de mineradoras. E eu perguntei: é sempre assim? E me foi respondido: olha, há um único intervalo durante o dia, consideradas as 24 horas de um dia, que é quando existe a troca de turno. E, ou seja, eles não têm direito ao descanso, também eles não têm direito ao sossego, eles não têm direito ao meio ambiente e à água, quer dizer, direito eles têm, mas é um direito que se coloca unicamente no plano semântico. Ele está previsto na nossa Constituição, a nossa legislação também assegura esses direitos, mas os agentes públicos passam por cima desses direitos de maneira a torná-los apenas direitos enunciados e nunca realizados. Ao contrário, direitos que são é, re, é, retirados da comunidade. E a tal ponto me parece que existe um processo de expulsão que o engenheiro Callahan, que representa a EDAS, mencionou a existência de um sistema de vigilância. Quer dizer, isso é absolutamente chocante. A gente vê aquelas câmeras ali. Quer dizer, é, não existe mais privacidade, não existe mais o direito a que essa comunidade possa existir da forma ah, como sempre existiu e de acordo com seus modos de fazer, criar e viver. E esse processo de expulsão, ele se dá, quando a gente lê o, o, o EIA RIMA ah, desse, da, da, desse empreendimento da LARF. Que prevê uma vida útil estimada em 17 anos, quer dizer, e que podem ser reduzidos para 13 anos, está dito lá. Ou seja, toda essa destruição ela vai se colocar por um período de 13 a 17 anos, para depois deixar aquela paisagem lunar. No vídeo que a eminente defensora pública estadual do doutora Alexandre passou, o que nós temos ali. É, nessa iniciativa é, louvável do fotógrafo mundialmente conhecido, Sebastião Salgado, é a tentativa de, no município de Aimorés, é, é, reflorestar a fazenda que era do pai dele. E assim ele tem esse projeto de reflorestamento quer dizer, uma área que foi degradada. E o que a gente vê aqui é que, após esses 13 há 17 anos, infelizmente, é, aqueles, aquel, aquelas montanhas, aquela paisagem montanhosa não estará mais lá. As fontes de água também não, porque, como foi dito aqui, as mineradoras sempre, invariavelmente, afetam a qualidade das águas, e eu temo muito pela capacidade de resistência e de permanência da comunidade quilombola do do. Por isso que... É, todas as saudações são poucas a essa Comissão de Direitos Humanos, ao propiciar esse momento de interlocução, para que várias entidades aqui presentes, e aqui começo pela entidade representativa, que é a Federação das Comunidades Quilombolas de Minas Gerais, a é Engolo, possam conversar em torno de estratégias para o fortalecimento da comunidade, de maneira a que a comunidade tenha os seus direitos é, efetivados. É, a CP, ajuizada conjuntamente pela Ingolo e pelo Instituto Guaikuí, postulando o direito à consulta prévia livre e informada, como previsto no artigo 6 da Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho. O Ministério Público Federal, como fiscal da lei, foi intimado e ofereceu é, um parecer em 6 de maio de 2024, no qual é, eu... Além de ah, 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 corroborar todos os argumentos da Engola do Instituto Goicuí, apontei que as decisões da Corte Interamericana de Direitos Humanos, que vinculam o Estado brasileiro, têm declarado que a, essa obrigação de consulta prévia é claramente reconhecida pela Corte, Inter, pela, pela Corte Interamericana, de maneira que, é, de fato, há violações aqui ao sistema interamericano. De proteção dos direitos humanos. Porque a comunidade quilombola do Sanhudo ela se encontra a 2,6 quilômetros em linha reta do empreendimento da LARF, da mineradora LARF. E a Portaria Interministerial 60 de 2015 presume, presume a afetação à comunidade das quilombolas situadas em um raio de até 8 quilômetros do empreendimento. Portanto, causa enorme indignação que não se tenha realizado a consulta e, é, a, dessa maneira, a partir dessa violação do sistema jurídico brasileiro e da Convenção 69, ratificada pelo, pelo Estado brasileiro, no dia 16 de agosto de 2024, a eminente juíza federal, que atua neste caso, deferiu o pedido da engolo. E da, do Instituto Goicoí, corroborado pelo Ministério Público Federal, para que eh, fosse concedida a tutela de urgência e de, eh, determinada a imediata suspensão dos atos administrativos praticados. É, é uma decisão realmente louvável da Justiça Federal, que se coloca na esteira de outras decisões não é que vêm sendo tomadas pelo Tribunal Regional Federal da Sexta Região. Aqui em Minas Gerais, formando uma importantíssima jurisprudência uh, que reafirma o direito à consulta prévia aos povos e comunidades profissionais, às senhoras e aos senhores aqui presentes que representam o Quilombo do Sanhudo. Com relação é, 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 ao desmatamento que foi. Porque isso também, o desmatamento, ele se interliga com a questão da água, porque a gente sabe que isso tudo é, tem uma afetação a recarga hídrica e ah, os empreendimentos minerários, eles acarretam a poluição e a perda de qualidade dos lençóis freáticos. Então, a partir desse ofício da deputada Bela Gonçalves e da deputada federal Célia Chacriabá, eu oficiei a prefeitura eh, do município de Brumadinho e a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, e desenvolvimento sustentável, e eu faço aqui um parêntese para perguntar qual desenvolvimento sustentável é esse. A Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável do município de Brumadinho respondeu dizendo que o desmatamento foi autorizado pelo Conselho Municipal de Defesa do Meio Ambiente, CODEMA, ao argumento de que, abro aspas, a supressão da vegetação teve como motivação a inexistência de alternativa locacional, ou seja, não poderia ser feita em outro lugar, para a operação do empreendimento, considerando a outorga do direito minerário pela Agência Nacional de Mineração. Fecho aspas. E aí eu parabenizo já a, a proposta já exposta pela deputada Bela Gonçalves de expedir um ofício à ANM para que, de fato, preste inform informações sobre como vem exercendo essa obrigação de consulta prévia em relação à outorga desses direitos minerários, eu acho que se trata de fato, deputada, de um excelente encaminhamento. Essa resposta da Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento Supostamente sustentável do município de Brumadinho coloca, portanto, a mineração como o único caminho obrigatório, ou seja, ela diz: "Não há alternativa locacional". Ora, se não há alternativa locacional, isso não significa que o empreendimento deva ser Realizado. Ao contrário, é, eu tenho certeza de que a sabedoria dos povos e comunidades tradicionais do nosso país podem nos conduzir às necessárias mudanças de preservação ambiental que nós precisamos enfrentar para é, lutar contra um quadro de eventos climáticos extremos e de aquecimento global. E é o que deveria ser feito. Porque a gente não está falando aqui, a meu ver, é e eu acho de fato, senhora deputada, que esse tac que foi mencionado aqui, é, ele, ele, acho não, tenho certeza de que ele deveria ter sido submetido à consulta prévia. Não é porque são instituições de justiça que não devam submeter. Ao contrário, eles também devem submeter-se à, à necessidade, à obrigação de consulta prévia que vincula todo o Estado brasileiro, não é? Então esse tac também deveria ter sido submetido à consulta prévia às senhoras e aos senhores, ou seja, a todo o quilombo é, de sanhudo. E, é, quando a gente fala em direitos fundamentais, né, que a gente vai colocar é, na balança de um lado e de outro, enfim, quem vai poder dizer para que lado essa balança há de pender são as senhoras e os senhores. Deveriam ter sido as senhoras e os senhores... Na medida em que os povos e comunidades tradicionais têm esse direito à consulta prévia, livre e informada, o que foi é, desconsiderado. E também me parece que o desmatamento, foi noticiado pela deputada Bela e pela deputada federal Celeste Acreabá, e autorizado pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente e de Desenvolvimento Supostamente Sustentável de Brumadinho, é, também deveria ter sido objeto ah, de consulta prévia. Ao quilombo de Sanhudo e a tantos outros povos e comunidades tradicionais que se coloquem ali em um raio de oito quilômetros. Nesse sentido, me parece que de fato há, na minha opinião, diversos vícios que precisam ser enfrentados e, é, é, inegavelmente, a, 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 quem poderia dar as respostas necessárias a esse quadro desolador seriam os povos e comunidades tradicionais afetados, como determina. E obriga a Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho. Muito obrigado, deputada. Obrigada, doutora Edmundo. E que diferença faz ter um promotor federal que acompanha o território, vai em loco, escuta as pessoas? Porque é muito difícil compreender a gravidade da situação sem ir ao território. Eu lembro que, na primeira audiência pública que eu fiz sobre esse tema, em abril do ano passado, eu não entendi nada. Falei, não, vou lá. E, ao ir lá, a gente entendeu que houve uma ação deliberada da mineradora de contaminar os reservatórios de água como forma de estabelecer o controle sobre a água no território. Né? Foi uma ação premeditada. E a gente só entende isso quando a gente vai lá. Escuta as pessoas contando, olha... Um dia a água veio suja, a gente descobriu o caminhão estava jogando, estava jogando rejeito dentro da nossa caixa d'água comunitária. Então, é, que bom, que bom ter, ter o trabalho do senhor tão dedicado aos povos e comunidades tradicionais de Minas Gerais e com essa diferença de pisar no chão, pisar onde as pessoas estão, escutar as pessoas e a partir disso construir as ações, né? Isso é muito importante. Queria agora passar finalmente para Vanessa Costa Cansado, que é analista do INCRA, que está representando aqui a nossa querida Neila Batista. É, boa tarde né, a todos e todas. É, eu agradeço o convite né, para o INCRA estar aqui presente hoje. É, a Neila, que é a superintendente regional do INCRA aqui em Minas Gerais, está em viagem e né, pediu para a gente que trabalha lá no serviço de regularização de territórios quilombolas representar a superintendência aqui. Então, eu sou antropóloga, estou é, atuando lá no serviço quilombola já 18 anos, e esse processo né, de regularização fundiária do território quilombola de Sanhudo é... É um processo recente, é né? um processo que foi instaurado em abril desse ano, né? Igual, a certificação também foi recente. Mas a gente entende né, a situação de emergência que a comunidade está vivenciando, é a necessidade da, da regularização fundiária né? pra, como uma das alternativas para solucionar esse conflito. Então, o é, INCROJ. Um Além de atuar né, na regularização fundiária, que é a titulação mesmo né, da terra da, da comunidade, o INCRA também atua no licenciamento ambiental, né, de, de, no licenciamento de empreendimentos que afetam comunidades quilombolas. É, tem uma, dif uma diferença né, de atuação aqui da Superintendência Regional e do INCRA-SEDE em Brasília. A gente executa diretamente aqui a regularização fundiária, mas o licenciamento dos empreendimentos é feito pelo INCRA-SED. É, então, a, a gente aqui está né, respondendo pela questão do, da regularização fundiária. E, para dar andamento né, na, na titulação da comunidade, a primeira coisa que a gente tem que fazer é o RTD, né, que já foi falado aqui algumas vezes, que é o Relatório Técnico de Identificação e Delimitação, que começa com um relatório antropológico, que vai... É, é fazer um estudo e identificar qual que é o território né, pleiteado pela comunidade. E, a partir né, desse RTID publicado, é, que a gente vai é, dar visibilidade, né, publicar no, no Diário Oficial da União, do Estado, né, qual que é esse território, e até chegar na fase lá da titulação. É... Para dar andamento aí no processo da comunidade de Sanhudo, é, a, o INCRA recebeu recurso de uma emenda parlamentar da deputada federal Celix Agreba e está previsto, né, para esse ano a gente tentar celebrar um TED é, para dar início aos estudos. Então, está na fase ainda de Tratativas, né? a gente está conversando com o Instituto Federal de Santa Luzia, né? a pesquisadora Patrícia Brito é, tem acompanhado e articulado essa, essa conversa, né? a gente está aguardando é, receber o um plano de trabalho e, e né, a previsão que isso seja assinado ainda esse ano. Né? A gente ainda não, né, como o plano de trabalho não está pronto, a gente não, não sei falar a previsão de conclusão do estudo, mas, né, pelo menos, isso já está iniciado, já a tratativa para né, dar início, de fato, ao processo. Porque, enquanto não tem o RTID, né, a gente, o, o processo não tem andamento lá no INCRA, né, pra, de todas as etapas. Né. É, é um processo muito é, com várias etapas, né. então, não estou detalhando aqui, acho que não é o caso agora, mas. É, o importante é saber que isso né, vai vai ter início em breve e em relação né, ao licenciamento aí dos empreendimentos eu acho que seria talvez o caso da gente né, não tem nenhum representante aqui do Incra sede em Bra, né, do Incra lá em Brasília que atua especificamente com, com isso mas eu acho que a gente poderia é, de, ficar responsável por por repassar encaminhar tudo isso é, para o acompanhamento lá do da equipe responsável, né? Que é, atualmente é a coordenadora da Mônica. Certo. É, então, assim, em relação ao às tratativas, né? Que estão em andamento hoje seria isso. E o Incra também tem uma câmara de conciliação agrária, que né, o pessoal que foi reportado alguns casos também de de segurança das lideranças, de ameaças, né? Então é, o INCRA poderia fazer alguns encaminhamentos dentro da, da Câmara de Conciliação Agrária, né, em relação a essas, essas ameaças de, de, de lideranças e insegurança que, a, que os moradores estão vivenciando. É, então, em relação ao, ao, ao que tem né, de previsão e de tratativas, no INCRA é isso. A gente ainda não teve né, oportunidade de, de visitar a comunidade. É, acho que a gente né, instaurou o processo ainda... A comunidade também, né, a gente não teve a oportunidade de receber o pessoal ainda no INCRA, mas a gente está... Né, é importante estar aqui também para a gente ver né, em detalhe tudo isso que está acontecendo e, e compreender né, toda a situação e a complexidade da, do que a comunidade tem vivenciado. E aí a gente do INCRA está à disposição né, para esclarecer, para... Né, para falar tanto do processo né, de regularização fundiária, né, esclarecer as dúvidas que a comunidade possa ter, né, de, de como funciona né, essa titulação. Acho que alguns, muitos já sabem né, que é um título coletivo, né, em nome de, de uma associação comunitária. É isso, pensando em preservar né, o direito da comunidade para as gerações futuras. E a gente está à disposição né, para esclarecer é, todas as dúvidas. Da comunidade em relação a esse processo e, e também né, para fazer uma, né, uma visita, né, é, para conhecer lá em loco a situação da, da comunidade. É. Perfeito. É. É Obrigada, Vanessa. E acho que fica, inclusive, enquanto um pedido de encaminhamento dessa audiência, que de fato. É, Neila, junto com você, vão até o quilombo Sanhudo, vão até o Tejuco para verem a realidade de perto. Vai ser muito importante. E isso é importante porque passa um recado também de que as instituições estão presentes. Isso é fundamental para vocês, né, para os moradores. Mas eu acho que é também importante para deixar recado para as mineradoras e para a prefeitura de Brumadinho que tem violado e desrespeitado o direito da comunidade. E o Alexandre me deu uma sugestão que eu gostei muito, que é que a gente faça um pedido de providências para que o INCRA se manifeste, mande um ofício para a secretaria, para a prefeitura de Brumadinho e para a secretaria de Estado de Meio Ambiente, dizendo que quer ser consultada sobre qualquer uma das é, qualquer etapa de licenciamento que aconteça nessa região sei que essa é uma possibilidade, né? Então era importante que o INCRE fizesse isso, oficiasse todos esses órgãos eh, da existência desse acompanhamento, que eu acho que vai ser fundamental. Pessoal, antes de passar aqui para os inscritos, temos aqui alguns inscritos, quatro inscritos para o Pinga Fogo. Eu queria já falar um pouquinho sobre os encaminhamentos dessa audiência, porque aí, ao longo da fala de vocês, vocês podem sugerir novos encaminhamentos. Mas eu estou entendendo aqui que nós temos alguns blocos de encaminhamentos. O primeiro encaminhamento, peço aí atenção também da assessoria, né, é que a gente faça encaminhamentos sobre a melhoria no abastecimento emergencial à comunidade para que não haja retirada de caixas d'água de forma indevida para que haja a disponibilização de água de forma adequada, para que seja revisto a questão do sistema de monitoramento em câmeras e para que não haja controle por parte da empresa violadora da quantidade de água fornecida, porque toda a água necessária tem que ser fornecida. Eu falo isso porque a gente está numa batalha que é longa e algumas coisas são para ontem, né? Ter água é uma coisa que é para ontem. Então esse seria o primeiro bloco de encaminhamentos que nós vamos aprovar na próxima reunião mas que a gente vai fazer. Um segundo bloco, né, que eu acho que é essencial, é um pedido de providências, porque a Assembleia Legislativa não pode judicializar uma questão, mas a gente pode pedir a providência para que o aditivo 6 do TAC seja revisto. Não só ele, como todas as licenças minerárias que existem naquela região. A partir do autorreconhecimento do quilombo sanhudo, tudo que tem ali, de procedimento precisa ser revisto revisto ou anulado ou anulado Claro que esse pedido de providências ele fica registrado a gente sabe que hoje parece não ter muita disposição de diálogo por parte é, da outra parte né? mas é, é importante que a, que a Assembleia Legislativa de Minas Gerais não é nem a comissão a Assembleia Legislativa se posicione pela revisão, se posicione pela anulação, ainda que essa anulação, se não for feita a partir do diálogo, pode ser feita também a partir da justiça. E acho que aqui a, a Federação Quilombola está tá animada nesse sentido. Né? Então, <laughs> vamos ver como é que a coisa avança. Também é, compreendi que nós temos que fazer esse pedido em relação ao INCRA, né, de, que se de que vá ao território e se posicione em relação a todos os processos de empreendimentos. E deixa eu ver, que eu fui escrevendo aqui para a Amanda. É... Também o pedido de informação para a NM em relação aos procedimentos de consulta de povos e comunidades tradicionais é, na comercialização de direitos minerais. essa é outro... São outros encaminhamentos. Então, sendo assim, são cinco encaminhamentos principais que eu fui anotando. Se vocês pensarem outro, quiserem sugerir outro, esse agora é o momento, né? Posso Opa? dar uma sugestão? Com certeza. É assim, a resposta que o Inker sempre dá é o seguinte, que ele só se manifesta no, licen no licenciamento ambiental quando provocado pelo órgão licenciador. E aí ele usa o artigo terceiro da, da instrução normativa 111 de 2022 que tem essa previsão. Então acho que seria assim efetivo. Oficiar a SEMAD, juntando a decisão judicial, pedindo para que a SEMAD, em cumprimento de uma decisão judicial, oficie o INCRA para que seja feito o estudo do componente quilombola, o plano básico ambiental quilombola, o relatório de execução e a consulta. Tá. Feita pelo INCRA. Notando, notado aí, né? Beleza. Deputada. É, se tiver como também é, agregar junto a esse... Esse encaminhamento, porque se o doutor Edmundo falou lá atrás, né? Que é a obrigação da Vale fazer a, a troca da, de toda a tubulação da comunidade, e como as imagens bem mostrou para vocês todos aqui, que se possa também fazer, né, se possa cumprir o que ele falou. No requerimento mais emergencial, né? Porque isso ela faz dois palitos, uma obra dessa, não é complicada. Você né? não precisa limpar aquela canalização, você pode fazer uma nova, Sim. uma rede nova. Né? É, inclusive é o mais adequado, porque a rede está antiga, né? Está é mais certo, né? Tá certo. Obrigado. É isso? Vou passar agora, então, para a Nina de Castro, gerente geral da AIDAS. É... Olá, pessoal. Boa tarde. É... Bom, primeiro, agradecer à Casa, né? Agradecer à deputada Bela pela parceria no trabalho técnico que a gente desenvolveu no Sanhudo, né? e pelo convite também audiência muito obrigada agradecer aos demais membros da mesa e agradecer também à família sanhudo é importante que a gente esteja junto né em mais esse lugar de luta não só lá na comunidade mas que a gente ocupe cada vez mais esses outros lugares né então obrigada pelo convite obrigada pela parceria de sempre e dizer mais uma vez o quanto a gente está junto com vocês nessa luta né é, para começar a minha fala é, queria dizer que muitas dessas demandas já foram oficiadas a pedido das pessoas atingidas, diversos ofícios já foram enviados, relatórios, demandas de situações emergenciais do Sanhudo, do Tejuco, já foram enviadas para os órgãos competentes para a promotoria local, para as instituições de justiça, para a prefeitura de Brumadinho e a gente não tem tido respostas. Né? Então, deixar aqui esse recado, né? porque a gente precisa de respostas para esses ofícios que já foram enviados inclusive se a comissão quiser a gente pode reenviar né pode fazer todo a documentação que a gente já tem da situação do Tejuco do Sanhudo também é um acompanhamento histórico que a gente já fez de tudo que já foi levantado até então sobre a situação de água na comunidade é, em segundo lugar dizer que é, o desastre socio que a gente está falando aqui é, é um caso socioambiental na sua essência né? E como o Marcos bem citou, é um caso de racismo ambiental. A gente está falando aqui do Sanhudo, é uma zona de sacrifício. Né? É assim que os termos científicos falam da região. Né? É um caso de racismo ambiental, como uma comunidade colocada como uma zona de sacrifício. Então, é o local, o lugar que as contas dizem que é possível sacrificar aquela, aquela região, aquelas pessoas. Se a gente pegar os mapas que tanto o Callan apresentou quanto o Alexandre apresentou e sobrepor os mapas de raça cor que já foram feitos pela assessoria, a gente vê nitidamente que aquela região é uma região majoritariamente preta, né? majoritariamente negra. Então, é um caso de racismo ambiental que a gente está falando. E a reparação socioambiental ela é prioridade para as pessoas atingidas em todas as regiões da bacia, né? E hoje as pessoas atingidas não têm participação efetiva dentro da reparação socioambiental quando a gente fala no acordo global. Então deixo aqui um pedido, né, deputada, para que possa ser levado isso em consideração, que as pessoas atingidas tenham participação efetiva dentro da reparação socioambiental no acordo. E não só no acordo, dentro também dos outros planos de trabalho que estão sendo julgados. Né? Dia 29 agora tem uma audiência que vai ser julgada também a dupla fonte de custeio das ATIs para que a gente possa atuar no plano do processo, que é um plano onde tem, por exemplo, o acompanhamento dos estudos de avaliação e risco citados aqui pelo Robson. E isso é importante para a reparação socioambiental, que as pessoas atingidas hoje não têm. Lugar de fala, não tem participação e é prioridade dentro do território, né? Quando a gente fala de água, quando a gente fala da poeira, quando a gente fala de tudo isso que a gente tratou aqui durante essa tarde, a gente está falando da reparação socioambiental, da reparação da vida das pessoas, da tradicionalidade, dos seus modos de vida, né? Então, deixar aqui esse pedido de encaminhamento. Obrigada, Nina. Parabéns a Edas pela, por todo o trabalho prestado. Eu tenho feito, um, um, desde que eu me tornei deputada, um trabalho forte de defesa da assessoria, é, assessoria técnica independente, porque, de fato, as comunidades estão lidando com é, um monstro de sete cabeças que se utiliza do argumento técnico, muitas vezes, para violar direitos. Então, a comunidade ter a sua assessoria técnica é muito importante. Então, contem comigo para esse processo de tratativo. Sei que vocês contam, mas reforçando que podem contar sempre. E dizer né, que, pela lei de acesso à informação, a Prefeitura de Brumadinho é obrigada é, a prestar todas as informações cabendo, inclusive, judicialização caso os prazos da lei de acesso à informação tenham sido violados. Agora, o que a gente pode fazer é também pegar os números de ofícios que foram enviados por vocês e é, fazer um pedido de providências aqui pela comissão para que sejam respondidos, tá certo? É, lembrando da lei de acesso à informação, para a gente fazer uma última tentativa antes de qualquer judicialização. Acho que isso é importante. Pode ser? Combinado. Então, cesto. Vocês trocam essa, essa bola aí com a assessoria nossa. Vou passar agora para a Dirlene de Oliveira Quilombola. Boa tarde. Como família tradicional, né? Quilombola, sanhudo, a gente estamos aqui, nós estamos aqui, justamente para reivindicar os nossos direitos, né? Em favor das nossas minas, das nossas águas que estão sendo todas danificadas. Então, que esse apelo para que as mineradoras possam olhando o nosso direito humano, o nosso direito de comunidade, a nossa água, as nossas minas, porque se a gente viveu no passado com as nossas águas às vezes chegando até suja na nossa casa, sempre foi por falta de cuidado com a nossa comunidade. Então, independente de ser a vale ou não, as empresas sempre ganharam dinheiro dentro da nossa comunidade, enriqueceram dentro da nossa comunidade e não olharam o nosso direito da nossa água. Então, era animal que pisava na nossa água sem ter uma cerca adequada, cuidando da nossa água, seus cuidados necessários. Então, nossos direitos humanos não é de hoje que está sendo violados. Às vezes parece que é uma coisa de hoje, mas não é não. Então, às vezes, as pessoas falam assim, nossa, nossa água está suja, nós precisamos de Copasa mesmo, porque são pessoas leigas que não entendem o nosso direito. Agora em vez essa família sanhuda que quer tirar aqui da Copasa entrar, para a gente ter uma água limpa, mas não entendem que essa água tem que ser paga e com um salário mínimo para viver, pagando um aluguel, tem essas dificuldades. Então, aquele que tem um, um poder mais requisitivo na mão, um salário maior, não está olhando aquele que não pode pagar por essa água. Às vezes vive no passado, olha aquela água que era, surge no passado e olha a água caindo clarinha para nós agora, porque é uma água que está vindo e abastecendo a nossa caixa. Então, eles estão vivendo nesse momento de agora que está sendo abastecido e não estão olhando o nosso futuro. Que a gente pode ter nossas minas, nossas águas de volta, e umas minerações que estão aí acabando com tudo, sem cuidar de nós, que a gente pode pedir o nosso direito, cuidado com a nossa comunidade e ver, agradecer ao nosso poder superior e a todos que estão aqui presentes nessa luta junto com nós, que a gente tenha essa possibilidade de ter sim a nossa água cuidada, os nossos direitos humanos, que a gente merece. E a gente, eu agradeço desde já a todos que estão aqui nessa luta junto com nós. Obrigada, Gerlene. É isso mesmo, é isso mesmo, né? A gente sabe que eles operam muito na divisão da comunidade, né? Tentando muitas vezes jogar o Tejugo contra a família Sanhudo. Mas eu acho que a família Sanhudo vai provar por A mais B nesse período de luta que na verdade é, é guardião daquela comunidade toda está fazendo não só pela família mas por todo mundo Obrigada pela sua voz vou passar agora para Camila Caldeira quilombola boa tarde, a boa tarde a todos Mateus eu fiquei muito emocionada com a sua fala o que emocionou mesmo porque esse daqui ó vem lutando e muito e muito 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 tempo mesmo e hoje com a sua fala a gente dá para ver que nós vamos conseguir as coisas graças a você a, é, como você chama a Ana Cláudia a doutora Bela vamos a doutora Bela e aos demais agradeço de coração que hoje eu estou saindo daqui muito feliz satisfeita mesmo coisa que a gente já esperava há muito tempo e hoje de coração Agradeço muito vocês. Fico até emocionada. Te faço um convite para você ir lá e ver a nossa realidade. Tá bom? Muito obrigada. Família é tão importante ter esperança, né? Às vezes o que a gente precisa para ter esperança é só identificar uma estratégia, um caminho e combinar entre nós. É é isso. O Vander já vem na luta, você é só pedrejando, só pedrejando. E o que ele mostrou aqui hoje é a realidade. Aquela casa que ele mostrou da poeira, a minha casa é lá perto. Todo dia eu lavo o terreiro, mas não adianta, porque a poeira vem. Eu estou com isso aqui, ó, tudo inflamado, tudo machucado de poeira. Você fica respirando. Você quer lavar a casa? Não tem água. Foi sábado, era o quê? Umas meio-dia. Eu mandei mensagem para o falei assim, com ele eu estou sem água. Eu cabe, eu virei e Ele falou assim, Camila, faz um vídeo. abre essa torneira, faz um vídeo. Na hora que eu voltei, a água lá na torneira. Aí, igual ele falou, e é verdade, nós estamos sendo vigiados. As caixas d'água que tinha lá, aquelas duas caixas d'água que eles tiraram, a gente tinha água e era muito, muito mesmo. Que pressão na, na torneira, você lavava o quintal assim. Né? Hoje... Aquela água ali ó, é pingada, você, você não dá nem para você é goar as plantas. E, e a Juliana da Vale, não, Juliana não, desculpa a fala, esqueci o nome do rapaz, ele falou assim que a gente fica sem, é, fica sem água no tempo de pico. Que pico? No Tijuco, pico? fica a luz. É, você já viu isso? Então, assim, a gente não pode fazer nada, ficar é, mendigando a água... Sendo que uma água é para todo mundo, para ser usada. Aí eles querem cobrar uma taxa mínima. Como que nós vamos cobrar, sendo que não foi nós que estragamos? Foi eles que fizeram a, né, a contaminação e nós vamos ter que pagar por um preço deles? Vocês acham justo isso? Né? Hoje, nós recebemos o emergencial. E daqui a um tempo, quando isso tudo acabar, será que nós vamos ter lá o dinheiro para poder pagar? Uhum. Na minha casa lá somos quatro, crianças ainda. Meu, só meu esposo que trabalha. Então ele vai ter que o quê? Sustentar a casa e ter que pagar uma conta de luz, que já é um absurdo, um gás que está um preço absurdo, remédio de criança. E fora que ainda vou ter que pagar água, porque no Parque da Cachoeira a conta de água deles é 200, 300 reais. E quem recebe salário mínimo? Vai ter isso? Condição? Isso fica a minha indignação mesmo e muito obrigada de coração a todos vocês. Obrigada. Camila me lembrou de mais um encaminhamento. Não, é porque na outra audiência a gente discutiu, né? Gente, quem foi, da... quem foi prejudicado é a comunidade. Mas quem vai receber um ativo de lucro é a Copasa, Exato. que é uma empresa mista, não é só pública. Ela é mista. E inclusive estão querendo privatizar ela toda. Ou seja, a Copasa vai passar a lucrar com a cobrança de uma água, sendo que ela não vai ter pagado nem um centavo do investimento, uma vez que o investimento vai ser feito pela, pela Vale. É, e aí esses dias eu tive no Tribunal de Contas que regula as contas do Estado. E eles me falaram que estão querendo dar uma prioridade para fazer a auditoria das contas da reparação. Então eu queria fazer um requerimento para o Tribunal de Contas do Estado fazer uma auditoria do TAC Águas. Tá bom? Até porque a gente tem aí, ó, nova captação de água que foi feita, destruindo inclusive a comunidade ali de Almoheimas, Ponte dos Almohemas. Eu tive lá, situação triste mais. Fizeram uma obra que não funciona, doutora. Alexandre, não funciona. A obra não capta água porque parece que fizeram. A obra num remanso de rio e aí o remanso de rio entope toda hora e eles não conseguem fazer a captação de água. Uma obra que segundo eles custou 5 bilhões de reais não é operacional. É também uma parte do Taque Águas. Então eu queria reforçar esse pedido de é, auditoria das contas, né, da, do Taque Águas. Pode falar, vizinha. Fala no microfone e fala seu nome também que da outra vez você não falou e aí não aparece na televisão ao Caramba, vivo para todo falou. mundo saber. Meu nome é Maria de Fátima, tá né? bom. sou quilombola você... também, uhum. é, família tradicionais e a gente fica tão emocionada com a Camila falou, doutora, aquilo que acontece, eles querem que a gente pague a água e as mineradoras usam a água de graça. De graça. Volta a acontecer. Exato já a nossa água que ia do cogo do barro para o Tejuco não vai mais que nós falou que era contaminada e tal mas aí eles retornou para trás para os condomínios os condomínios não vai pagar água e a gente vai pagar não vai pagar a gente não vai pagar porque a gente não quer pagar porque nós tem a nossa mina esse os canos que foi para o Tejuco tirado do poço artesiano aí a água inverteu Veio de ir para o Tejuco, falou que não conseguia levar água, água para nós de graça. Nós também falamos que a água é contaminada, nós só queremos água boa. Eles levou para o condomínio. Furou, furava depressa, os cantinhos rapidinhos, sabe? É. bom se diz, para nós mas Mas quem que decidiu levar para o condomínio? Aí tem, tem que saber, quem, é né? quem que liberou, né? Não sei quem é que liberou? É rapidinho. Não, porque essa denúncia é muito grave, né, gente? É, rapidinho, fazia é, escavamento rápido no, no cantinho do asfalto e o cano passar. Você tirou foto, né, tirei. Tirou foto? Tirei. Tenta levantar essas informações, porque isso de fato é muito grave, né? É como vocês colocaram na placa aqui mais cedo, é roubo de água. Sim. Roubo de água. A, gente... a comunidade não pode Usar. decidir fazer uma outorga de água comunitária. Mas o condomínio pode? Que história é essa, né? É. E foi rápido, viu? E foi rapidinho. A, foi sim, rapidinho a água, desceu para eles lá. Para nós ia, não ia subir. Né? Agora, para eles foi rápido. É, é, dia e noite o trator trabalhando, o caminhão tirando terra, porque era na, na estrada, né? Para ninguém saber, rapidinho não, chegou a eu água. Proceda, eu não. Não. Vamos pegar essa informação com, com cuidado. Uhum. Obrigada, viu, Zizinha? Ah passar agora para Eugênia ou Efigênia? Eugênio. Eugênio. Eu Queiroz. Eu -gênio. Quilombola. Eugênio. Eu não. Você desculpa, viu, Eugênio? É que sua letra aqui tá, ela é bonita. Mas eu é que não tô sabendo interpretar. A que Pedreira esse mesmo. Não, mas ela é bonita mesmo. Boa tarde a todos e todas. É, meu nome é Eugênio, como diz a Bela. Não é Eugênio, não, viu? É Eugênio. É, Venho aqui falar sobre a minha palavra. aí. E geralmente, nós estamos todos falando sobre água. Que é o dever nosso de ter a nossa água pura o consumo, entendeu? E geralmente, é uma coisa que a Vale está tirando de nós. E geralmente a Vale quer tirar a água de nós, trazer uma água aqui não é nossa. Né? Para quê? Para tentar expulsar a comunidade de todos os lugares. Para minerar, né? fazer o quê? Né? Mas com fé em Deus, com... A ajuda da mesa aí, uma bela, com todos. Nós vamos conseguir vencer essa batalha aí e lutarmos todos juntos. E tem uma fala também que eu gostei muito, foi da Maria de Fátima. Deus abençoe ela também, todos os familiares dela, viu? E geralmente eu agradeço a todos aqui presentes e nós vamos à luta, todos juntos. Muito obrigado. Viu? Bela. Pode passar a palavra para você, Vandeco. Sim. É, posso colocar um, um áudio aqui? Pode. Que estou recebendo. Ah, eu, desculpa aí, viu, gente. Eu, eu, só, te... eu também sou da família quilombola, viu? É, Espera, gente, só um pouquinho. Opa. Bom dia, Vandeco. Oh, Mara, que eu estou sem água de novo. Minha caixa está no fundo, eu não sei que inferno é esse. Pode lavar uma vazia, pode lavar uma roupa, porque eu tô sem água de novo. A segunda, oh, a segunda. Agora todo dia vai ser assim, se lavar roupa, não lava a vazia. Se lava vazia, não lava roupa. Isso. Então, Bela, é isso, é isso aí que a gente está passando. Todo santo dia. Todo santo dia. Aí é aquilo que eu estou te falando com você. Aí eu tenho que pegar esse áudio, que a gente tem um grupo, né Marco? Uhum. Joga lá no grupo onde que está a Vale. Aí a Vale... Tem, tem dia né, que a gente tem um debate, mas tem dia que vai para um lado, vai para o outro. Aí você tem que mandar no particular deles, entendeu? Aí, as, se demorar, eles alegam que estava no meio do mato. Aí não dava rede. Se joga no grupo, também estava é, é, no, tava no meio do mato e não dava rede. Então, aí, é, é, aonde que eu fico, é, sabe... Meio... Podem Meio chateada com isso, porque eles, Bela, é eles que, que falam assim, que olha, é, é, Vandeco, presta bem atenção. E o pior, que sabe que o que mais mata de raiva? Que as duas caixas estão tá cheias. A taça né, que eles usam, que é da, da Copasa, está lá cheia, 90%. E a taça, e a caixa de concreto, 80%. Só que a água não chega no Tijuco. Você entendeu? Aí toda vez que a gente questiona lá. É, é pico de consumo. Eu expliquei para ele aqui, meu querido, eu não sou engenheiro hídrico, mas, pelo amor de Deus, como que uma caixa, duas caixas cheia, ela vai dar pico. Você pode jogar água fora até falar cheia, porque se ela está lá cheia direta, não vai dar pico. Só dá o pico se ela tiver uma pressão menor, aí sim que vai dar esse pico. Se ela até vir chegar a esvaziar. Mas não, mas toda vez que é questionada a falta de água, é pico. Ele só, eu acho que ele aprendeu a falar só pico. É pico, é pico, é pico, é pico. Sério? Tudo ele é pico. Então, minha querida, é isso aí que a comunidade está passando. É um caminho de 20. É um caminho de 20. Nós vamos para os cães, pô. O programa da Chibanga, os cães eram a base e não foram a base. O programa da Chibanga, nós vamos para os cães de 20, pô. Hoje é mais de 20. Lembra na nossa rua lá? É um caminho de 20 e negro foi dois três dias na parte de cima fez registro ficou de dois três dias sem água lá, lá. É. a briga lá está assim bela agora se você tiver a oportunidade de colocar um registro é próximo da sua casa é. aí você, né, você, você se fatura se não se não tiver vai passando eu queria olhar como dizer até isso aí mesmo que ele está falando belo o que, que acontece porque nesse dia né a gente entrou com o um advogado né para procurar os nossos direitos e lá atrás, né, segundo a, a doutora Ludmilla, né, que caberia né, esse, essa indenização por falta, de, só para você ficar sem a falta da água. É. O mais engraçado é que essa indenização foi cobrada para ela já umas duas vezes né, e não dá resposta. Mas não dá resposta para a nossa indenização, para essas pessoas que estão comprando bomba, que estão comprando canalização para jogar fora, igual estão fazendo lá com esse rapaz que eu te falei, que está saindo do seu próprio bolso. Isso ninguém fala nada, mas a indenização que tem que pagar o pessoal para fazer pelo menos isso aí, né, que ele está falando? Porque se continuar desse jeito, vai, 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 Nossa, todo mundo vai ter que comprar. Furou no Chibanco, no braço, para descer os canos, eram quatro famílias, hoje é 20, que estão tá na rua lá, um caninho de 20, e as pessoas põem registro por conta deles, dentro das casas deles, e fez o registro. Nós fizemos dois, três dias lá agora. Para você comunicar com o pessoal, lavar, pessoa lavar, lá, pessoal lavava, vai lá, lá as coisas, que eles, que o registro. Que deu essa água nós, ah, oh, Bela. Parece. E também tem um porém, Bela. Sabe o que acontece? Sim. Eles, da Vale, aí você vai e fala assim: faz um vídeo. Estou sem água. Aí eles vão, assim, ah, nós vamos. Aí verificar. Ah, é, assim que eles chegam, a água chega. Me explica: o que está que acontecendo? Ah, não, aqui é porque. As, que autoconsumo, por estar tá com a pressão menor, mas não tinha água, quando eles vão ter. Tá eles vão lá, Bela, no local, e falam assim aqui, é, Eu vou avaliar se até de tarde não. Olha é você ter ideia. Tem, tem áudio aqui. Se até de tarde não resolver, aí eu volto aqui e mando o caminhão, Pipo. Muito grave, né, gente? Parece ser de fato uma estratégia. Acho que a grande conclusão dessa audiência pública é que se a comunidade não tem o controle do acesso à água, toda forma de controle territorial pode ser exercido pela Vale, expulsando os moradores do seu território ou deixando o seu território deslocado, como disse aqui o doutor Edmundo. Né? Acho que nós temos bons encaminhamentos dessa audiência pública, temos que agora botar a mão na massa para garantir que a gente consiga que o quilombo, né, não barre, freie novos processos minerários e consiga criar um novo marco para reparação de direitos, reparação de direitos da comunidade. Queria agradecer muito a presença de todo mundo que esteve presente aqui na nossa audiência pública e dizer que vamos, vamos trabalhar, vamos trabalhar, vamos para cima. Vamos lutar para garantir que a comunidade tenha acesso à água, tá bom? É isso. Essa é boa mesmo, a feijoada. Eu, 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 eu aprovo que é boa, é boa mesmo. Obrigada, viu? A gente teve no início do ano, né, na comemoração da certificação pela Fundação Palmares feijoada mais gostosa do mundo. Obrigada, viu? <laughs> Gente, então cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convidados, do público, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.